de fechar lá, viu? Tá. Eu já regulei com o Paulo já. Já, né? Já. Tá tudo beleza, né? Beleza. Tá bom. Valeu. Vamos lá. Bom trabalho aí pra todo nós. Mundo aí. Valeu, bicho. Deixa eu poder aumentar um pouquinho mais pra você. Alô, Paulo. Oi. Fala. Alô, Paulo. Dada a largada, a Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. Mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão Azul, meu irmão. Foi dada a largada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão Azul, meu irmão. Foi dada a largada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora.
prazo é mais vantagem, como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais, descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o Cartão Azul, meu irmão. Muito boa noite para você, torcedor. Sejam todos bem-vindos a mais uma transmissão ao vivo aqui da FAF TV, diretamente do estádio Rei Pelé, na belíssima capital alagoana, Maceió. Conhecida pelas suas belas praias, onde o clima de excitação está palpável para um confronto épico entre CSA e Murici nas semifinais, o primeiro jogo da Copa Alagoas. É uma batalha que transcende as linhas do campo. Uma guerra de estratégia e paixão pelo futebol. De um lado, o azulão, CSA, impulsionado por sua história gloriosa e uma base de torcedores apaixonados, entra em campo determinado a conquistar mais uma vitória em sua jornada rumo ao título. Do outro, a equipe do Murici chega em sua própria dose de bravura e talento, conhecido por sua capacidade de surpreender os adversários com suas jogadas criativas e ofensiva implacável. À medida que os dois times se preparam para entrar em campo, o coração da cidade de Maceió e toda Alagoas pulsam com a energia da Copa Alagoas. É isso aí, galera. E você, ligados aqui na FAF TV, vamos juntos fazer a melhor transmissão de Alagoas, galera. E lá no gramado, já trazendo as primeiras informações desse grande duelo entre CSA e Murici, o nosso repórter Paulo Lira. Muito boa noite, Paulo! Boa noite pra você, Moreno, pro Felipe, pra todas as pessoas que passam a curtir aqui. Mais uma decisão, é duelo que tem chance de chegar à final da competição. Eu tô falando da Copa Alagoas, essa charmosa competição da Federação Alagoana de Futebol, que dá vaga, inclusive, para uma seletiva, dá vaga também para uma vaga em um dos campeonatos brasileiros. A gente vai trazer todas essas nuances desta grande partida, desse grande duelo hoje aqui no estádio Rei Pelé. O clima muito agradável, né? A lua maravilhosa aqui na cidade de Maceió. Creio eu que não vai ter chuva, né? Mas eu não trabalho com meteorologia, trabalho com futebol, então nós vamos trazer as informações. De um lado, como bem disse você, uma torcida que está muito esperançosa que dias melhores possam vir para o Centro Esportivo Alagoas. Estou falando do CSA, que não joga, viu, Moreno? Há 21 dias, e pense, 8 dias apenas, tem um novo treinador, diretoria também se firmando aí. Olha, tá um rebuliço os bastidores do azulão da Lagoa, mas olha, o tapete verde e as quatro linhas é que vai definir o que o CSA pretende para esta competição, principalmente chegar à final da Copa Alagoas para jogar a tal seletiva que eu falei da Copa do Brasil. Do outro lado, o Murici, que você bem falou, é um time que surpreende, né, os seus adversários em qualquer competição. Eu até chamo de time chato. Já falei isso várias vezes, mas chato no bom sentido, porque sempre é muito competitivo. E com esse técnico, Alisson Dantas, estava brigando agora há pouco pela primeira divisão, em tentar chegar à final da primeira divisão. No gramado, a gente pode falar justamente que o CSA vem com praticamente aquele time que jogou esse tal desse 21 dias, uma base do que já estava montado aí. A surpresa, inclusive, para mim, é o Almir Luan barrar o Wellington Carvalho. Isso na zaga do azulão. Já pelo outro lado, a gente vem acompanhando o Murici tanto na Copa Alagoas quanto vinha na primeira divisão. A surpresa hoje é o meia Moraes. Está de volta ao meio-campo lá do Verdão das Matas. Prenúncio de um grande jogo, expectativa de um público diminuto, pelo menos daqui a pouco, né? Faltam 8, quase 10 minutos para a bola rolar, mas o torcedor azulino ainda não chegou. O torcedor do Murici também já se faz presente aqui. Decisão é com a FAF TV. Uma boa noite para você e para todos que passam a curtir mais uma transmissão de uma grande partida dentro do Alagoano 2024. Boa noite, Moreno. Valeu, Paulo Lira. Você ligado aqui na FAF TV. Vamos juntos, galera. Jogadores que estavam fazendo trabalho de aquecimento já desceram por vestiário para subir em definitivo daqui a pouquinho. E ao meu lado, para
contar essa história também desse grande duelo entre CSA e Murici, o nosso comentarista para fazer a sua primeira análise desse grande duelo, Felipe Lima. Boa noite, Felipe. Muito boa noite para você, Robson. Boa noite ao nosso querido Paulo Lira. Boa noite a você ligado aqui conosco através da FAF TV. Como vocês bem disseram, decisão. Decisão daqui para frente será a palavra da vez, né? Teve decisão em Coruripe, vai ter decisão amanhã, é decisão hoje, vai ter decisão em Murici na próxima terça. Futebol alagoano chegando, né? Essa primeira etapa, tanto o Campeonato Alagoano quanto a Copa Alagoas, que estamos trabalhando nesse jogo hoje, chegando ao momento mais decisivo, ao pico da temporada, que são os jogos de mata-mata. E hoje a gente tem mais uma dessas histórias de decisão a ser contada. Hoje é o dia do pontapé inicial. O PL bem lembrou que o CSA não joga há mais de 20 dias. Um treinador que está há menos de 7 dias, pouco mais de 7 dias à frente, que não teve tanto tempo assim para preparar a equipe, apenas uma semana. A gente sabe que no futebol moderno, cada vez mais o tempo é importante para você conseguir dar uma liga no time, para você conseguir passar suas primeiras impressões daquilo que você pensa para a equipe que você vai treinar. O Christian de Souza teve essa dificuldade, tanto é que a gente percebe um CSA muito mais com a cara do Marcelo Cabo e do Bebeto Moraes do que propriamente com a cara do treinador Christian de Souza, que começa a ter esse contato com os jogadores e, claro, está dando os seus primeiros passos à frente da camisa, à frente, né, do banco do CSA, dessa camisa tão pesada do futebol alagoano, que, como vocês bem falaram, e é importante a gente frisar, que vive um momento de muitas incertezas. É um CSA que conseguiu, por 2 anos consecutivos, não se classificar às semifinais do Campeonato Alagoano e aposta novamente na Copa Alagoas como uma condição de ir à Copa do Brasil e ter um calendário um pouco mais rentável, principalmente. Do outro lado, o Murici, que ficou de fora das finais do Campeonato Alagoano, mas, como foi bem dito pelo Paulo Lira e por você também, Robson, que vende muito caro suas derrotas, é uma equipe muito competitiva, treinador, a principal estrela, vamos dizer assim. O Alisson Dantas é um treinador que conhece muito bem o elenco que tem, ele consegue fazer o mesmo jogador em atuar em várias posições, e hoje a gente percebe, daqui a pouco você vai confirmar, que mais uma vez será assim. A gente vai ter o Dinda, a gente vai ter o Lima jogando em posições que normalmente não é a que eles atuam, mas isso é fruto de um trabalho que começou lá no final do ano passado, que se estende, né, até o final da temporada alagoana, temporada da primeira divisão e de Copa Alagoas, que é esse treinador, o Alisson Dantas, um dos grandes treinadores da nova geração que tem passado pelo nosso futebol. Então, a expectativa é de um grande jogo, porque vale muito, vale vaga na final, vale vaga em Série D para a equipe do vale o sonho, na verdade, né? O sonho se mantém vivo de Série D para a equipe do Murici e também para o CSA. Não vale a Série D, mas vale esse importante calendário cada vez mais rentável da Copa do Brasil, que um time como o CSA não pode se dar o luxo de ficar fora. Muito bem, aos poucos os torcedores vão chegando aqui no Repelé, Felipe, que não está num bom número aqui no estádio, né? É até difícil você falar e você cobrar do torcedor, tendo em vista a expectativa que foi colocada sobre o CSA do ano passado para cá. E isso não se concretizou. É lógico que o torcedor ele tem que estar com o time em todos os momentos. É normal a frustração? Acredito que é. Não dá para culpar o torcedor azulino de não estar aqui hoje, Robson. O torcedor azulino tem se decepcionado a cada ano e isso tem se tornado cada vez mais latente. Não dá para a gente cobrar um grande público, agora dá também para lamentar, porque a gente não está acostumado a estar no Rei Pelé em dias de jogos do CSA para ter um público tão pequeno. Mas acredito que essa chave
pode ser virada a partir do que o time pode mostrar aqui hoje. Se o CSA for bem hoje, tenho certeza que a gente já deve ter mais torcedores azulinos em Murici. E claro, caso o time passe para a final, não tenho dúvida de que o Rei Pelé vai estar lotado quando o CSA entrar em campo. Muito bem, você ligado aqui na FAF TV, obrigado pelo carinho. A galera participando aqui no nosso chat. As duas equipes já perfiladas ali para a execução do hino nacional brasileiro. Já quero convidar vocês a compartilhar o nosso link. Chama a turma para curtir esse jogo entre CSA e Murici. Quando? Vamos agora à execução do hino nacional brasileiro. Execução do hino nacional brasileiro. Diretamente aqui do Rei Pelé, as duas equipes se cumprimentando neste momento. Você acompanhando tudo isso aqui na tela da FAF TV. Vamos juntos, galera. Tudo pronto para a bola rolar. Vamos à escalação agora da equipe do Azulão. Põe na tela a equipe do Azulão que vem. Com camisa número 1, Fernando Castro. 2, Lucas Marques. 3, Almir Luan. 4 é o Eduardo Biasso, 6 é o Eric, 5 é o Marlon, 8 é o Juninho Valoura, capitão da equipe, 10 o Gustavo Xuxa, 11 o Alisson Faria, 7 Marquinhos, 9 Thiago Marques e o técnico estreante Cristian de Souza. Tá aí a equipe do Azulão escalada para você, torcedor. E agora vamos à escalação da equipe do Murici. 1, Iron, 3, 32 o Lima, 4 Alex, 3, 13 é o Marabá, 33 é o Jeanderson, 15 é o Ramon, 8 é o Felipe, 10 Moraes, 21 é o Tarcísio, 20 é o Everson, 19 Dinda e o técnico é o Alisson Dantas. Aí as duas equipes já escaladas para você ligado aqui na FAF TV e a equipe de arbitragem que vai comandar esse grande duelo. O árbitro é o José Ricardo Laranjeira, o assistente número 1, Rondinelli dos Santos, assistente número 2, Lennon Farias e o quarto árbitro, José Ailton da Silva. Tudo pronto para a bola rolar para você, torcedor, e vamos agora com ele, Paulo Lira, aí nos gramados. Estou aqui, né, com o treinador Cristian de Souza. Seja bem-vindo, professor, ao futebol de Alagoas. Eu queria que você fizesse um balanço, 8 dias apenas, essa equipe que está 21 dias sem atuar, o porquê do Almir Luan no lugar do Wellington. Eu queria que fizesse um balanço de tudo. Seja bem-vindo mais uma vez ao futebol alagoano. Muito obrigado, primeiramente agradecer, né, o carinho de todos aí e saudar o nosso torcedor. Conhecendo o grupo, o elenco, fizemos uma semana muito boa de treinamentos. É oportunizar, né, fazer do jogo um jogo decisivo, um time organizado, forte defensivamente, que vamos enfrentar um adversário de qualidade. Obrigado, tá? Valeu. Sucesso aí na semifinal da Copa Alagoas. Eu vou para o outro lado aqui, enquanto isso, né, tá todo mundo se preparando também. Aqui, deixa eu chamar aqui o Alisson, por favor. Alisson, agradecendo também aqui a assessoria de imprensa
do CSA, né, por trazer aí o Christian. E eu já estou com o Alisson aqui, só para emendar, a bola vai rolar daqui a pouco. É outra decisão, a gente tem se encontrado tanto, né, Copa Alagoas, Campeonato Alagoano. O que é que você pretende com o Moraes no meio hoje aí? E é um jogo também que dá uma certa tranquilidade se sair com a vitória ou com, pelo menos com um empate para decidir em casa. Boa noite, Alisson. Boa noite, lógico, né? O Moraes é um atleta que vem nos ajudando, né? O campo favorece a ele também, é um campo grande, um gramado bom. Moraes é um jogador técnico, né? Tem um cognitivo apurado, isso é importante também, a gente tem um jogador mentalmente falando com esse potencial. Né? A expectativa é que a gente consiga fazer um grande jogo, né? Nós temos, são dois jogos, nós temos que ter muita cautela hoje para que a gente consiga levar um grande resultado para Muricy. Obrigado, Alisson, sucesso também, né? A gente desejou ao CSA e também ao Muricy. É jogo decisivo, é apenas a primeira partida, segunda e terça-feira, mas a bola vai rolar aqui no estádio Rei Pelé Moreno. Muito bem, valeu Paulo Lira, tudo pronto para a bola rolar para você, torcedor. As duas equipes já postas ali no gramado e você ligado aqui com a gente. Um forte abraço para toda a turma ligado aqui no nosso chat. O Jackson, o Sandro também, o Darle Juan também conosco, o Marcos Freire, o Franklin Fontes também ligadinho aqui com a gente. E a bola vai rolar, galera, o primeiro jogo das semifinais da Copa Alagoas. É um caminho mais curto para Copa do Brasil, para uma vaga para a Copa do Brasil. Então as duas equipes aí não vão medir esforços para conseguir essa vaga para a final e quem sabe o título. E aí decidir a vaga para a Copa do Brasil com o terceiro colocado do Campeonato Alagoano. Com a bola, rola para você ligado aqui na FAF TV. É semifinal, primeiro jogo da Copa Alagoas. Vamos juntos, galera. Fazer a melhor transmissão de Alagoas aqui na FAF TV. Já vai descendo para o campo de ataque a equipe do CSA, trabalhando a bola pelo lado direito. Chega a marcação forte da equipe do Muricy. A bola sai pela linha lateral, é lateral, posse, bola já cobrado pela equipe do Azulão. Trabalhando a bola no setor defensivo, vem buscar essa bola ali o Marlon. Ele abre a jogada pela quarta zaga, Eduardo Biasos domina, procura aproximação, entrega a bola mais na frente. Chegando ali o Eric. E com essa bola para o Biasos. Já começa mais atrás com o goleiro Fernando. Procura com quem jogar, abre a jogada ali na fogueira. Olha aí, hein? Tentou sair jogando, aperta a marcação a equipe do Muricy. Olha o Valoura. Já começa mais atrás novamente com o goleiro Fernando Castro. Já sai jogando ali com o Biasos. Se ligado aqui conosco, obrigado pelo carinho, torcedor. É semifinal da Copa Alagoas aqui na FAF TV. Olha aí o Valoura, domina, faz o giro. Tentou fazer a abertura da jogada, toca errado, melhor para a equipe do Muricy. No bate-rebate, melhor para a equipe do Muricy, recomeça essa bola. Tenta de primeira ali o Ramon. E aí recupera essa bola a equipe do CSA. Olha o Marlon. Domina a bola a equipe do CSA no campo de ataque, Biasos. Já começa novamente ali com o Marlon. Vai trocando passes a equipe do Azulão. Toda no campo de ataque neste momento. Olha o Valoura, dominou de costas para a marcação. Foi derrubado, pediu falta. O árbitro disse, está valendo tudo isso. Olha o experiente Moraes, tentou sair a marcação. Dinda. Foi derrubado, pediu falta, recuperou. Tentou fazer o toque ali o Alisson Farias. Olha o Marlon, tentou enfiada de bola. Muito erro de passes nesse início de jogo, hein? Tenta sair jogando a equipe do Muricy, foi derrubado ali o Everson, pediu falta, tá valendo, o Arthur quer jogo, hein? Olha o Biasos, domina para a equipe do Azulão. Tenta sair jogando para o campo de ataque, aciona ali o Eric, pelo lado esquerdo, enfiada de bola, boa bola! Lá vem com ela Alisson Farias pelo lado esquerdo, dominou, peitou a marcação. Faz o break, bonito. Ainda o Alisson, prende a bola, volta a bola mais atrás agora com o Xuxa. Olha a marcação bonita o Xuxa. Marcação dupla em cima dele, ainda Xuxa. Tentou sair a marcação, chega a marcação forte da equipe do Muricy, recupera essa bola. E agora sai jogando ali com o Felipe, a equipe do Muricy. Everson de primeira. E ali o Felipe perdeu a bola, recuperou a equipe do Azulão. O Lucas Marques vai carregando a bola para o campo de ataque. Tenta o toque mais na frente ali para o Marquinhos. Olha o Thiago, sai da marcação no primeiro. Bonito, vai pra cima, peitou a marcação, foi derrubado, falta em cima dele. Foi insinuante agora. Foi o Marquinhos por ali? Marquinhos recebeu a bola, peitou a marcação. E aí, meu amigo, se não parasse o Marquinhos, ele ia entrar com tudo ali na área da equipe do Muricy. E aí o Arthur marcou a falta perigosa pra equipe do Azulão. Na entrada da grande área, hein?
Uma chance tem agora a equipe do Azulão de abrir o marcador nessa cobrança de falta. Já vai chegando por ali o Valoura. Tá por ali também o Xuxa. Preocupado ali o goleiro Airon da equipe do Muricy. E aí recebeu o cartão amarelo. Jogador do Muricy, o Jeanderson. É falta perigosa para a equipe do CSA fazer a cobrança. Neste momento os torcedores do Azulão começam a vibrar nas arquibancadas. Valoura na bola. Ali o Xuxa próximo a ele. Olha aí. Autorizou o árbitro. Olha o Valoura, levantamento feito, toque de cabeça. A bola vai por cima do gol. Numa jogada ensaiada, o Almir Luan chegava por ali como elemento surpresa, cabeceando essa bola dentro da pequena área. Quase o gol do Azulão. Moreno. Fala aí, Paulo. Só confirmando, né? Jeanderson, 33, recebe o primeiro cartão do jogo. E para quem gosta de número, temos aqui 52 jogos, é o histórico geral. O CSA venceu 25 vezes, 16 empates e 11 vitórias do Muricy. E aqui, o histórico no estádio Rei Pelé desse confronto são 26 jogos. O CSA venceu 16, 7 empates e o Muricy 3 vitórias. Falando aqui também e mandando um forte abraço para Agapito Santana, lá de Coruripe, esperando aqui saber qual vai para a final, até porque amanhã o Coruripe enfrenta o Penedense na briga também para a final do campeonato, a Copa Alagoas. Muito bem. Se ligado aqui conosco na FAF TV. Vamos juntos, galera. Olha a saída de bola da equipe do Muricy. Domina pelo lado direito. Tenta sair jogando ali o Lima. Recomeça a bola mais atrás com o Marabá. Esse é o Alex. Domina para a equipe do Muricy, pinta só jogando para o setor de ataques ali o Alex. Abre a jogada com o Jeanderson, ele domina, tenta o toque mais à frente e aí a bola saiu, né? Saiu, é posse de bola lateral para a equipe do Azulão fazer a cobrança. Forte abraço para o Rodrigo Cedro, ligado aqui na nossa transmissão, aqui na capital alagoana. Ligadinho aqui conosco, um forte abraço aí para o Rodrigo Cedro. E aí falta em cima do Xuxa, né? Recebeu ali pelo lado direito. Falta já cobrada, vem pro jogo a equipe do Azulão. Olha o Biasos. Ele domina, faz o break, peita a marcação ainda ele. Vem trocando passes a equipe do CSA. Marlon abre a jogada pelo lado direito. Aperta a marcação a equipe do Muricy. Olha o Marlon. É obrigado a colocar essa bola para a linha lateral. A bola explodiu ali no seu oponente, ali no Tarcísio. E sai pela linha lateral. É posse de bola para a equipe do CSA. Ali o Lucas Marques para fazer a cobrança. Já passamos dos 5 minutos deste primeiro tempo. Já dá para fazer a sua primeira análise nesses primeiros 5 minutos aí, ô Felipe Lima? Dá sim. O time do CSA, tendo a bola, valoriza essa posse. Não conseguiu ainda se infiltrar na defesa. O Marquinhos foi o jogador mais ousado, conseguiu rasgar a defesa do Muricy, mas logo foi parado. Mas já é um time que já mostra uma diferença em relação à equipe do Marcelo Cabo. Qual seria essa? A saída de 3 jogadores. Daqui a pouco eu explico, Robson. Já vem pro jogo, atenção, olha aí, foi derrubado na entrada grande área. Ali o Moraes. Ele recebeu na entrada grande área, peitou a marcação, foi atropelado, o árbitro marcou falta. É falta frontal para a equipe do Muricy. Falta perigosa, hein? Já está ali o Fernando Castro ajeitando a barreira, preocupado, culpado nesta cobrança de falta da equipe do Muricy. Tem a chance de abrir. É falta frontal para a equipe do Muricy. Nesta cobrança de falta da equipe do Muricy, tem a chance de abrir o marcador. Galera que está chegando agora, já vai deixando o seu like, compartilha aí o nosso link, chama a turma para curtir esse primeiro jogo das semifinais da Copa Alagoas. Falta para a equipe do Muricy. Neste momento ainda estão chegando torcedores da equipe do CSA, hein? Muito bem. Falta para a equipe do Muricy, autorizou o árbitro. Tá por ali o Ramon. Preocupado o goleiro Fernando. Atenção, olha aí o Ramon. A bola explode na defesa, sobra para ele. Ele abre a jogada. Atenção, Lima dominou. Levantamento na grande área, no segundo pau. Tá valendo, hein? A bola não saiu, não. Aperta a marcação ali o Lucas Marques.
recupera essa bola, protege, a bola sai pela linha lateral, é posse de bola para a equipe do Muricy. Está dando posse de bola para a equipe do Muricy, os torcedores ficaram na bronca ali. Mas aí, consertou e agora está dando bola, posse de bola para a equipe do CSA. Emoção para você ligado aqui na FAF TV. É, meu amigo, é o primeiro jogo das semifinais da Copa Alagoas. Olha a saída de bola apertadinha ali atrás da equipe do CSA, tenta achar jogando no toque longo, hein? Olha o Alisson Farias, tenta colocar pressão. Mas recupera essa bola a equipe do Muricy. A Prefeitura de Maceió entra em campo para apoiar a Copa Alagoas 2024. E quem sai ganhando somos todos nós, amantes do futebol. Quero mandar um forte abraço aí para a dona Josete Araújo. É a sogra do Rodrigo Cedro, ligado aqui na nossa transmissão. Ela que é a azulina doente. Forte abraço aí para a dona Josete. Olha aí, chegando com o perigo, mas já subiu a bandeira, né? Subiu a bandeira, mas seguiu o jogo. Já vem Lucas Marques dominando essa bola no campo de ataque pelo lado direito. Vai conduzindo, já passou ali o Marquinhos. Chegou por baixo, cortando essa bola ali o Alex. Recupera essa bola, sai jogando aqui pro Muricy. Domina pelo lado esquerdo. Já passou como uma bala. Ali o Ramon. Mas aí a bola cobrou ali pro goleiro Fernando Castro. Faz a defesa facinho, facinho. Olha o Biasos. Domina para a equipe do CSA. Robson, aquilo que eu estava falando anteriormente, esse lance dá para traduzir. A saída com três jogadores, né? Você percebe que quando o CSA tem a bola, os laterais avançam muito mais, se tornando quase que extremos, quase que atacantes, né? E o Marlon faz o trabalho de como se fosse um terceiro zagueiro. Ele afunda, né, a linha e vem puxar a bola junto com os zagueiros. É uma saída mais sustentada, dá mais tranquilidade e tem, sobretudo, na qualidade do Marlon, um cara com que pode ter um lance mais forçado, né? É uma qualidade que tem esse time do Christian de Souza, que o Marcelo Cabo não explorava e agora a gente já percebe com o novo treinador azulino. E recuperou, bateu a carteira, sobrou! Camisa número 9, recebeu na dentro da grande área depois de uma roubada de bola do azulão. Ele recebeu limpa dentro da grande área, bateu pro fundo da rede pra festa do torcedor azulino. Olha aí, de primeira, Thiago Marques pro fundo da rede para abrir o marcador aqui no Rei Pelé aos 11 minutos do primeiro tempo. Um vacilo, um apagão ali da defesa do Muricy. É, meu amigo, Jeanderson ali cochilou. E aí, meu amigo, o Thiago Marques, atento, recebeu ali na marca penal, bateu de primeira, perna direita pro fundo da rede. Agora o azulão tem um e o Muricy tem zero. Já vem pro jogo a equipe do Muricy. Trabalhando a bola pelo lado direito. Cruzamento na grande área ali do Dindas. Sai pra fazer a defesa ali o Fernando Castro. Um gol pra dar ânimo aos torcedores, também os jogadores, né, Felipe? Sem dúvida. E pra desanimar o time do Muricy, né? Porque o Jeanderson, a gente precisa falar um pouco sobre o que foi esse lance, né? Cochilo total da defesa, sobretudo dele, que é o que estava guardando a posição de lateral esquerdo. O Marquinhos faz um passe errado, né? E aí o Jeanderson cochila, acho que ele deixou a bola pro Alex, mas estava um pouco longe. E aí o Marquinhos consegue na velocidade, estava ligado no jogo e faz o passe pro Thiago Marques. O Thiago Marques que vem se tornando, né, um dos pilares desse time do CSA. Ele começou a temporada quase que na reserva,
e foi adquirindo aí o espaço dele no decorrer dos jogos, fazendo gols, é o artilheiro do CSA na temporada, daqui a pouco o PL confirma quantos gols ele tem, me falha a memória nisso, mas o Thiago Marques vem se colocando como um jogador importante nesse time do CSA, e quando a fase é boa, né, aí o CSA não vem numa fase boa, mas o Thiago vem sim numa fase boa, em um toque ele consegue tirar do goleiro, claro, o CSA que se aproveita de uma falha grotesca, não dá para dizer, não dá para dar outro adjetivo ao Jeanderson e ao sistema defensivo, e aí o Thiago Marques estava lá, sim, de um lado estava desligado, do outro estava bem ligado, e o CSA abre o placar aos 11 minutos, dando bastante tranquilidade para o time, sobretudo tirando um certo peso, né, da equipe e do treinador que chega agora, que já vai vencendo o jogo antes dos 15 minutos, o que é importante para esse time do CSA até então, Robson. Moreno. Fala aí, Paulo. Thiago Marques marca seu primeiro gol na Copa Alagoas Starbet FC. Cada competição no Alagoano da primeira divisão, ele também marcou um gol, dois gols agora, a marca do artilheiro aos 11 minutos abrindo o placar. Thiago Marques que veio do Criciúma, né? Thiago Marques que jogou em 2023 e 2022 pelo Criciúma e começou a sua carreira no Jataiense em 2006 e tem 36 anos. Tá aí. Muito bem. Aí vem jogando a equipe do Muricy, tenta sair jogando em busca do prejuízo, vai perdendo o jogo por 1-0. Sai jogando pelo lado esquerdo em velocidade. Recebeu ali o Everson, tentou fazer ultrapassagem, foi derrubado, pediu falta e o Arthur marcou. Falta em cima do Everson, falta perigosa ali pelo lado esquerdo. Chega ali os jogadores da equipe do Azulão. Não contente com essa marcação de falta. Quando avançava ali o camisa número 20, o Everson da equipe do Muricy. Você que ainda não se inscreveu no nosso canal, vai lá, se inscreve. Ativa as notificações, fique por dentro de tudo que rola aqui na FAF TV. É falta, posse de bola para a equipe do Muricy. Falta perigosa, está chegando por ali o Jeanderson. Também está por ali o Ramon. Preocupado ali o goleiro Fernando Castro, tem a chance de empatar o jogo nessa cobrança de falta a equipe do Muricy. Chegamos aos 15 minutos desse primeiro tempo, 1-0, vai vencendo o jogo a equipe do CSA. Olha a cobrança de falta, autorizou o árbitro! Marabá! Que golaço! Marabá, que categoria, numa de falta sensacional, a bola foi lá no ângulo, sem chances para o goleiro Fernando Castro, para empatar o jogo aqui no Rei Pelé, preciso, categórico, frio. Marabá, camisa número 13, empatando o jogo. Que cobrança sensacional! Que categoria! É só para quem sabe. Marabá mandou essa bola no ângulo, sem chances pro goleiro Fernando Castro. Empata o jogo e joga um balde de água fria aí nos torcedores da equipe do CSA, hein, Felipe? E aí, que qualidade, né, do Marabá na hora da cobrança, né? Coloca a bola no ângulo, sem chance alguma para o goleiro Fernando Castro. A importância, né, de cada vez se treinar mais esse fundamento, né, que decide jogo. Por enquanto, tira o Muricy, inclusive, de uma situação incômoda, né? Não deu tempo nem da equipe sentir o gol, né? Aquela chamada sentir o gol do CSA já coloca novamente o jogo em igualdade. Isso é importante também para conter os ânimos da rapaziada. Vai lá, Robson. Já vem pro jogo, já vinha, né? Recupera essa bola a equipe do Muricy, perdeu, recuperou, bateu, carteira a equipe do Azulão. Já sai jogando ali com o Eric. Já começa com o Xuxa, apertadinho o Xuxa. Xuxa prende a bola, foi derrubado, pediu falta, o árbitro foi na dele. Falta, posse de bola para a equipe do CSA, tudo igual aqui no Repelé. É, meu amigo, início de jogo, os primeiros 20 minutos de jogo, eletrizante. Olha a saída de bola, Lucas Marques domina pelo lado direito, vai tentar o cruzamento na grande área, cruzamento rasante. Teve o desvio ali do Marquinhos. E aí é só tiro de meta para a equipe do Muricy.
Galera participando no nosso chat. Obrigado pelo carinho. Vamos juntos, galera. Descubra o que é ser completão com o cartão Asus Benefícios. Diversos benefícios de vantagens em um só cartão. Acesse asubenefícios.com.br e peça já o seu. Olha a saída de bola da equipe do Muricy. Toque por elevação para o campo de ataque. Melhor para a equipe do CSA no bate-rebate. E ali o Biasos recomeça a bola mais atrás agora com o Almiluan. Domina, põe a bola no terreno, procura com quem jogar. E chega ali o Marlon para jogar com ele. Torcida fica na bronca porque quer mais velocidade na saída de bola da equipe do CSA. E aí foi atropelado aí o Valoura, né? Não, isso aí era o Biasos. Biasos foi derrubado, atropelado, o árbitro marcou falta. E aí pode pingar a bola na área da equipe do Muricy. Tá chegando ali o Xuxa para colocar essa bola dentro da grande área. Tudo igual aqui no Repelé. Um para a equipe do CSA, um para a equipe do Muricy. Chegando perto dos 20 minutos desse primeiro tempo. Aí o Valoura, também o Xuxa. Vai pingar a bola na área, hein? Já saiu o Valoura na bola. Autorizar o árbitro. É falta, posse de bola para a equipe do CSA. Olha o Xuxa, perna direita. Tentou o chute direto, a bola explodiu. E saiu pela linha lateral. É posse de bola para a equipe do CSA. Tá chegando o Xuxa. Poderia cobrar, né, o Xuxa? Mas demorou demais. Aguardando ali o Moreno. Eric para fazer a cobrança. Fala aí, Paulo. Bastante agitado aqui à beira do gramado. O Christian, né, que é gaúcho de Guaraí, trabalhou no São Luís do Rio Grande do Sul, mas veio do Botafogo da Paraíba. 11 partidas em novembro de 2023 até fevereiro deste ano, somando 6 vitórias, 4 empates e 1 derrota. Tá aí o perfil do técnico, novo técnico do Centro Esportivo Alagoano. Muito bem, já vem pro jogo. Atenção, Marlon domina pelo lado esquerdo, prende a bola, traz jogada por dentro agora com o Xuxa. Faz a tabelinha bonito. Olha o Xuxa, domina, tentou enfiar de bola ali para o Eric, a bola sobra na entrada grande área. Chega por ali para cortar essa bola ali o Moraes. Tentou sair jogando para o setor de ataque e aí o Arthur marcou falta, né? Falta, posse de bola para a equipe do Muricy. Galera participando em massa aqui no nosso chat, bacana demais. Aí o Gustavo Henrique, o Dan Matias, o Biratã também conosco, o Osmário Matias. Todo mundo ligadinho, Joel Rocha. Galera participando aqui no nosso chat. Bacana demais ter a sua audiência, torcedor. É apenas o primeiro jogo dessa semifinais da Copa Alagoas. Segundo jogo é terça-feira, hein? Lá no José Gomes da Costa, lá em Muricy. Olha a saída de bola. Domina ali. O Lima tentou o toque mais na frente. Melhor para a equipe do CSA. Recupera essa bola ali com o Biasos. Entrega a bola para o Fernando Castro. Vem buscar essa bola ali o Marlon. Faf TV trazendo as emoções desse primeiro jogo das semifinais da Copa Alagoas. Olha a ligação feita para o Eric, domina, vai carregando a bola para o campo de ataque. Atenção, Eric puxou, tentou fazer ultrapassagem, ele fez a maneira mais difícil, né? Já vem para o jogo, equipe do Muricy, enfiada de bola ali do Lima, mas aí já subiu a bandeira. O Eric tinha uma opção melhor ali para o Alisson Farias, mas tentou passar no meio de dois ali, né, Felipe? Aí fica difícil, né? O Eric, que é até um bom jogador, né? Quando tem a bola no pé, ele demonstra uma certa qualidade. Mas assim como boa parte desse time do CSA, não vive um grande momento. Mas é um jogador muito promissor, número 6, Eric, tem muita qualidade com a bola no pé. Tem boa visão de jogo, faz também o meio campo, é bom construtor. Tem uma dificuldade, é lógico, para recompor na marcação. Mas é um jogador muito interessante quando tem a bola no pé. Sobretudo, é importante também para o próprio CSA, que forma esse jogador que tem muita qualidade. Não só ele, como tem o Jefinho também, que foi relacionado para esse jogo. Como tem o Miquéias. É a base do CSA novamente se movimentando e formando, sobretudo, jogadores interessantes e com um bom grau de nível técnico. Robson. Já vai mudar aqui, ó. Muito bem. É justamente o Tarcísio, né? Que deixou o campo ali, 31, entrando no lugar do 21. O 31 é o Ciel e o 21 é o Tarcísio. A importância do técnico Alisson Dantas. Saiu. Muito bem.
Aí o Tarcísio saindo machucado com a camisa número 21, entrando o 31 Ciel da equipe do Muricy. Essas substituições de contusão quebra todo o planejamento do técnico, né, Felipe? Sem dúvida, né? Quebra e, sobretudo, o Alisson Dantas, né? Que passou a temporada inteira tendo problemas com o departamento médico. Joga, uma hora foi o Palácio, depois foi o Tarcísio, o Alfredo, o Moraes, enfim. São jogadores que não tiveram, o departamento médico do Muricy não teve paz durante essa temporada. Tecnicamente, o Ciel tem essa velocidade, né, pelo lado do campo, daqui a pouco eu completo. Muito bem, já vem para o jogo a equipe do Muricy. Faz o break bonito ali o Everson. Olha a chegada do Lima, domina, levanta a cabeça, cruzamento na grande área. Chega a defensiva, corta, alivia, bola vai sobrando ali para o Ramon. Abre a jogada pelo lado direito. Ali o Lima tentou evitar a saída, Moreno, mas aí perdeu a bola. Fala aí, Paulo. Deixa eu só esclarecer aqui, quando eu falei 21 dias, era na primeira divisão que o CSA não jogava. Até porque o CSA jogou na última rodada contra o Cruzeiro, né? Na fase de classificação, venceu por 2-0. E agora eu vou fazer uma correção. Aqui vendo, eu até desconfiei, porque estava olhando aqui uns números no site da federação e só tinha um gol do Thiago. Mas eu lembrei que tem dois gols do Thiago contra esse Cruzeiro. Então, pelo menos na Copa Alagoas, o Thiago tem 3 gols e não 1, como eu falei. Ok? Muito bem. Aí as informações do Paulo Lira. Quando sair a equipe do CSA, pegaram ali o Xuxa. E justamente nesse jogo que eu falei, né? Dia 13 do 3, há 10 dias atrás. Muito bem, as informações precisas aí do nosso repórter Paulo Lira. Acredito que o nosso comentarista trabalhou nesse jogo, né, Felipe? E era o Bebeto, substituindo o Marcelo Cabo, que tinha deixado o clube. Exatamente, né? O Thiago Marques, que fez 2 gols naquela ocasião. O Robson também estava narrando esse jogo. A gente estava junto. Ah, vocês nessa... dois, né? Estávamos então, aqui nesse dobradinha. Jogo também. Só para complementar, sobre a substituição do Ciel, o Ciel tem essa característica de ser um cara mais aberto, joga mais aberto, e o Tarcísio, ele fecha mais um pouco por dentro, então tem essa característica. Vai lá, Robson. Muito bem, levantamento feito. A bola vai sobrando para a equipe do Muricy, chega por ali para conter o avanço. O Ciel tenta o toque mais na frente, e aí foi derrubado o Valoura. Pediu falta e marcou falta, né, para a equipe do Muricy. E amarelou, né? É, o Laranjeira entendeu que ele fez um gancho, né, para segurar. Na verdade, ele passou da bola, caiu. O Moraes conseguiu se desvencilhar dele e ia pro ataque, pro contra-ataque, na verdade. Aí o Valoura puxou o Moraes, a arbitragem em cima do lance, marcou e aplicou o cartão amarelo para Juninho Valoura, camisa número 8. Já vem pro jogo, olha o Valoura. Enfiada de bola, atenção, vem com ela, Marquinhos. Dominou, peitou a marcação, bateu! A bola vai por cima do gol. Fez tudo certo, né? O chute que não saiu lá, essas coisas. Mas a ligação direta ali pro Marquinhos foi boa, hein, Felipe? Foi boa, né? O CSA tá demonstrando um certo repertório, Robson. Falta apenas esse último toque, e quando tem saído o último toque, tá faltando também um pouco mais de clareza na hora da finalização. Essa finalização do Marquinhos saiu muito por cima. Ele tem essa característica também, um pouquinho desse defeito do Marquinhos. É bom driblador, é bom passador, mas na hora de finalizar peca um pouco, bateu embaixo demais na bola, e aí CSA desperdiça mais uma chance. Muito bem, olha a saída de bola, já saiu a equipe do Muricy, recuperou a equipe do CSA. Sai jogando pro toque por elevação. Olha o Moraes, de primeira, o experiente Moraes. Tentou a enfiada de bola ali para o Ciel, sem sucesso. Recupera a bola a equipe do Azulão, o Eric. Olha, galera ligada aqui com a gente lá em Bateguara, em Fortaleza. Tá lá em Fortaleza. Galera de Fortaleza, galera de Bateguara também ligaram aqui conosco. Galera espalhada por todo o Brasil que curte o futebol alagoano. Que beleza. E aí a saída de bola da equipe do Muricy. Bola explodiu ali no Marquinhos, saiu pela linha lateral. Lateral já cobrado para a equipe do Muricy. Já vem para o jogo. Ciel domina. De costa para a marcação, faz o giro bonito. E aí a bola saiu. Tentou fazer o domínio ali o Moraes. Mas ali o Biazo chegou preciso em cima dele. E a bola saiu. Já cobrado para a equipe do Azulão. Olha o Marlon. Domina, vai cadenciando a jogada no setor defensivo. Almiruan
Tentou toque mais à frente, Marquinhos, marcação dupla em cima dele, tentou sair da marcação, não deu. Recuperou ali o Everson para a equipe do Muricy. É Anderson. Ramon, volta a bola mais atrás. Com o Alex. Ramon, Alex. Faz o break, recomeça agora com o goleiro Iron. Se apresenta pelo lado direito ali o Marabá, o autor do gol. Gol não, né? Um golaço. Da equipe do Muricy empatando o jogo. A bola tá rolando aqui na Copa Alagoas 2024 e a galera comemora o apoio da Prefeitura de Maceió com a mesma alegria que comemora um golaço. Olha o Lima, tentou fazer ultrapassagem, não deu, melhor para o Eric, recupera essa bola para a equipe do Azulão. Xuxa domina pelo meio. Valoura. Domina no grande círculo, faz o break. Esse é o Marlon. Aí dominando a bola para a equipe do CSA, traz jogada por dentro. Thiago. Olha o toque do Thiago, debochado ali o Thiago. Mas aí não deu certo, né? E aí a saída de bola do Dinda foi derrubado, pediu falta, o Arthur marcou. Posse de bola para a equipe do Muricy. Vamos chegando aos 30 minutos deste primeiro tempo. Tudo igual aqui no Repelé. Um para a equipe do CSA, um para a equipe do Muricy. E o Alex. Procura aproximação, procura com quem jogar. Aperta a marcação ali o Thiago Marques. E deu na fogueira. Apertou a marcação ali a equipe do Azulão. Foi obrigado a voltar essa bola ali com o Iron. Alex domina pelo lado esquerdo. E aí foi obrigado a tocar essa bola mais na frente por elevação. Olha o Xuxa, domina. E saiu da marcação e o árbitro não foi na dele, hein? Ficou na bronca ali os jogadores do CSA. Quando o Marquinhos tentava fazer o giro ali para cima do seu oponente. Olha o Xuxa, domina a bola para a equipe do CSA, faz o giro bonito. Prende a bola no campo de ataque, no grande círculo. A torcida fica na bronca. Olha o Valoura. Olha o Miluan. Biasos domina para a equipe do Azulão no grande círculo. Tem um Marlon aqui pelo lado esquerdo com ele. Domina. Vai trocando passes no setor ofensivo a equipe do Azulão. Olha o Valoura, domina, abre a jogada pelo lado direito, vai conduzindo a bola. Lucas Marques dominou, peitou a marcação. E ali a bola esvalou ali no Dinda e saiu pela linha lateral. Posse de bola para a equipe do CSA. Tá na bronca ali o Lucas Marques porque não tem ninguém próximo a ele para fazer a cobrança, né? Aí chegando agora o Thiago Marques. Saiu da marcação, pediu falta, o árbitro não foi na dele, tá deixando o jogo rolar aí, o Laranjeira, hein, Felipe? Tá deixando. Eu acredito que também não foi falta. Agora, você citou uma questão interessante, uma característica do torcedor do CSA. Tá pegando, tá na bronca com o time pela lentidão. Existem duas questões para isso. Se quando não tem a bola, se recompõe muito bem. Então, isso cria uma dificuldade para o CSA encontrar espaços. Essa é a dificuldade número um. A segunda questão depende muito mais do time do CSA, é um pouco dinamismo, né? Os jogadores precisam se movimentar, se aproximar, para que esse espaço seja forçado. Quando o espaço não está naturalmente oferecido na defesa adversária, você precisa forçar de alguma forma. E o CSA não tem feito isso. Vai lá, Robson. Quando sai em velocidade a equipe do CSA ali com o Marquinhos, pediu falta e amarelou, hein? Acho que é pro Ramon, né? Camisa número 15. Isso. É pra ele mesmo, né? Isso. Pegou feio ali, né? Parando um ataque promissor. O Laranjeira ainda deu a condição dele ter a vantagem, mas depois o Thiago perdeu a bola, então ele voltou atrás, marcou a falta e aplicou corretamente o cartão pro Ramon, camisa 15, segundo do time do técnico Alisson Dantas. Só complementando também, para o lado do Muricy, o Muricy tem se utilizado muito pouco do corredor direito, né? Que é uma das principais armas do time do técnico Alisson Dantas. E o próprio Lima não está subindo tanto e isso cria uma dificuldade, sobretudo nesse momento de contra-ataque, né? Deveria ter o escape do Lima pelo lado direito, Robson. Já vem para o jogo em velocidade, Moraes! Tentou o chute de fora da área, sem sucesso.
A bola sai pela linha de fundo, só tiro de meta para a equipe do CSA. Ficou sentindo ali o jogador Eric, tá caído ali no gramado. Vou mandar um forte abraço para a galera ligada aqui conosco no nosso chat. O Pedro Cria ligado aqui com a gente, o Wilson Penedense. O Tcheco também ligado aqui conosco. Forte abraço, obrigado pelo carinho, Tcheco. Eu vejo que mais, João Batista também. Galera, participando aqui do nosso chat. Bom demais ter a sua audiência e a sua participação, torcedor. E claro, né? Não deixa de dar aquele like maroto. Olha a virada de jogo para o Eric pelo lado esquerdo. Evitou a saída do Eric. Marcação dupla em cima dele. Chegou forte ali para conter o avanço Lima. A bola esvalou no Lima. E aí, escanteio para a equipe do CSA. O goleiro Iron deu uma de desentendido. Mas o árbitro disse que foi escanteio. A bola esvalou ali no Lima. Saiu pela linha de fundo. Escanteio para a equipe do CSA fazer cobrança. Tá ali o Xuxa para colocar essa bola dentro da grande área. Chegamos aos 34 minutos desse primeiro tempo. Tudo igual aqui no Repelé. Olha o Xuxa, perna direita, levantamento na marca penal. Chega a defensiva, corta alivia. A bola vai sobrando para o Lucas Marques. Tentou sair a marcação ali do Dinda. Pediu toque de mão. Bola recuada. Dinda recebe. E já vem para o jogo a equipe do Muricy. Olha o Dinda. Faz a virada de jogo. Chega o Eric, domina na manha. E por dentro com o Xuxa, domina. Valoura, fez o giro, faz a abertura. Vem com ela agora com o Almiluan. Lucas Marques domina, rente a linha lateral, volta prendendo a bola mais atrás com Valoura. Olha o Biasos. A equipe do Azulão toda no campo de ataque. Ali o Alisson Farias tentou o toque de primeira. Mas sem muito sucesso, a bola saiu pela linha lateral. Emoção para você ligado aqui. Primeiro jogo das semifinais da Copa Alagoas, CSA e Muricy. O segundo é terça-feira, hein? Próxima terça-feira, o segundo jogo. Quem vai para a grande final? Por enquanto, tudo igual aqui no Repelé. Olha o Alisson, dominou, põe a bola no terreno, tentou o toque ali para o Xuxa, marcação dupla em cima dele. Recupera aqui para o Muricy, sai jogando em velocidade agora com o Ciel. Vem por dentro, chega a marcação forte do Valoura. Recuando essa bola ali para o goleiro Fernando Castro. Vai avançando ali o Lucas Marques. Já passou o Thiago Marques pelo lado direito. Mas a bola foi muito forte. E recuperou. Sobrou. Tira de qualquer maneira. Olha o Xuxa. Tentou fazer o domínio. Foi derrubado na entrada da grande área. E aí, hein? O árbitro disse que não foi nada. O torcedor ficou na bronca. Vai mordendo, beliscando a equipe do CSA agora com o Biasos. Tentou fazer ultrapassagem. Falta em cima dele. E aí, foi amarelo pro Biasos, hein? Foi isso mesmo? Exatamente. Pegou ali o camisa número 13, Marabá. De zagueiro para zagueiro, né? E aí o Laranjeira dá o seu segundo cartão amarelo pro CSA. São 4 cartões no jogo. Pelo lado do Alisson Dantas, do time do Muricy, Gê Anderson, 33, e Ramon, 15. Pelo lado do CSA, o Eduardo Biasos e o Juninho Valoura, camisa número 8. Uma coisa que está chamando a atenção da equipe do CSA, marcação forte, né? A equipe do Muricy pega na bola, já chega a marcação forte ali, os jogadores do CSA, né, Felipe? E uma pressão, né, de um bloco médio, ainda não é um bloco alto, mas quando o Muricy tem a bola, por exemplo, nessa zona de intermediária, a marcação é muito forte sim, e o CSA tem se destacado nisso, tem recuperado a bola com uma certa rapidez, Robson. Muito bem, já vem para o jogo, o Everson domina, no corredor central, vai levando todo mundo, ainda Everson, vem para ele dentro da grande área. Dinda recebe pelo lado esquerdo, levantou a cabeça, levantamento feito! Chegou o Felipe para cabecear essa bola, pequenino ali o Felipe, conseguiu cabecear essa bola, hein? Em cima do Biasos, hein, Felipe? É, e aí você... Não é o grande foco da equipe do Muricy o cruzamento na área, mas, de certa forma, o Felipe, que é um volante que tem essa característica de pisar na área, não é o forte a cabeçada, ele geralmente chega com os pés, mas conseguiu uma certa impulsão ali para colocar a cabeça na bola. Por sorte, do CSA, não colocou a bola para dentro, mas já foi um elemento surpresa dentro da área azulina, Robson. Muito bem!
Forte abraço para o Tom Silva lá em São Miguel dos Campos, ligado aqui na nossa transmissão. Obrigado pelo carinho, Tom. Com a ASO, você tem médico online 24 horas, sorteio de 50 mil todo mês, descontos e cashback em milhares de estabelecimentos e muito mais vantagens, galera. Acesse asobenefícios.com.br, peça já o seu. Olha a troca de passes da equipe do Azulão. Valora tentou enfiar a de bola. Alisson domina, prende a bola, vai pra cima, apertou a marcação, abriu com passo por cima do gol. Fez tudo certo, mas tá precisando caprichar nesses chutes, né? Os atacantes do CSA, né, Felipe? Já não é o primeiro, né? Da outra vez foi o Marquinhos. Dessa vez o Alisson Farias. E tá tendo essa dificuldade, né? Na hora da finalização, tá pegando muito embaixo da bola. Não era o melhor ângulo para chutar, tava um pouco sem ângulo. Poderia tomar uma outra decisão. Tomou a decisão da finalização e fez errado, mas muito errado mesmo, Robson. Você ligado aqui conosco no nosso chat, a galera participando. Bom demais, galera, ter a sua audiência, que beleza. Matheus, o Ed, Rayane, todo mundo ligadinho aqui conosco. Dailan também ligadinho aqui com a gente. Olha a sombada de bola da equipe do Azulão. Quando o Thiago Marques tentou fazer o domínio no toque ali do Marlon, mas não conseguiu, sem sucesso. Olha a saída de bola da equipe do Azulão. Chegou forte ali o Jean Anderson, colocando essa bola para a linha lateral. É posse de bola lateral para a equipe do CSA. Chegando aos 40 minutos desse primeiro tempo. Já vem pro jogo. Marlon, entrega a bola mais na frente. Alisson domina, abre a jogada pelo lado esquerdo. Esse é o Eric. Xuxa. Marlon domina. Procura com quem jogar. Vira o jogo. Olha o Almiluan. Vem carregando a bola pelo lado direito. Procura com quem jogar. Vai abrir o compasso daí. Foi derrubado, pediu falta. Tá valendo, hein? Não, foi falta, hein? Teve o choque. Tá sentindo os dois jogadores. Mas o árbitro marcou falta para a equipe do CSA e vai pingar a bola na área da equipe do Muricy. Quando avançava pelo lado direito ali o Almiluan, já abriu o compasso para bater essa bola, foi receber uma chegada forte. Se não me engano é o Jean Anderson que está por ali, né, Paulo? É isso mesmo. Agora ficou o Moraes também chegando ali na barreira. Tá certo. Dois jogadores na barreira. Falta perigosa para a equipe do CSA. Tem a chance de ampliar o marcador. Já passamos dos 40 minutos desse primeiro tempo. Vai autorizar o árbitro, preocupado ali o goleiro Ayron. Olha aí, cruzamento, Valoura no segundo pau. Espalma ali o Ayron. E a bola sai pela linha lateral, é posse de bola para a equipe do CSA. E emoção para você ligado aqui conosco, obrigado pelo carinho torcedor. Olha o Valoura. E começa a bola mais atrás agora com o Marlon. A Copa Alagoas está na ITTV, sendo transmitida para 23 estados do Brasil. Para assinar a ITTV, procure seu provedor de internet ou acesse www.ittv.com.br. Escolha o seu plano e comece a assistir a Copa Alagoas e muito mais. São mais de 100 canais e filmes e séries on demand para você assistir quando e onde quiser. E ainda o Campeonato Sergipano e Copa do Nordeste e muito mais, galera. Que beleza. Yasus. Xuxa. Tá aí, Xuxa. A bola explodiu, Thiago, atenção, só na marcação, bateu! Que lindo! Gol! Do CSA! Alisson Farias! Para ampliar o marcador aqui no Repelé! Num chute ali do Gustavo, puxa a bola, pingou dentro da... Aí no replay, num corte bonito, a bola sobrou.
para o Thiago Marques e depois para ele, Alisson Farias, para mandar para o fundo da rede. Agora o Azulão tem dois, o Muricy tem um, para a festa dos torcedores azulinos aqui no Repelé. Alisson Farias, Alisson Farias, camisa número 11. E ficou machucado depois desse chute. Eu acho que ele chutou a bola também a perna do seu oponente ali, hein, Felipe? Exato, né? Pareceu que no momento da finalização, ele na hora que ele pisa, me parece, viu? Que a marcação acho que pisou no pé dele. Pelo menos deu essa impressão. Daqui a pouco a gente pode acompanhar. E não vai acompanhar. Dar pra ele não, viu? Não vai dar, né, Pedro? Não. Vai sair aí o Alisson Farias, vai entrar o Jefinho com a 20. Tá. Olha certo. Olha só, o cara faz o gol. É, e o detalhe do gol foi a parede que fez o Thiago, né? Tentou fazer o giro, a bola foi tirada do pé dele, sobrou pro Alisson. Ele fez a parede e o Alisson chutou sozinho. Tá aqui, ó, chorando, saindo o autor do segundo gol do CSA. Vai entrar Jefinho com a camisa 20. Muito bem. Tá aí a substituição da equipe do CSA. Jefinho, camisa número 20. A gente já falou da equipe do Muricy quando acontece uma substituição por contusão. Desmonta ali o projeto do treinador. Tá saindo aplaudido o autor do segundo gol, o Alisson Farias, da equipe do CSA. Parece que o negócio foi sério aí, hein, Paulo? Daqui a pouco eu vou conversar aqui com o departamento médico para atualizar aí o problema que aconteceu com o Alisson Farias. Muito bem, é lateral, posse de bola para a equipe do CSA, fase da cobrança. Moreno. Fala aí. Olha ela, a placa. Muito quatro bem. 4 minutos de acréscimos. Tá certo, 4 minutos, vamos a 49. Média boa para esse primeiro tempo aí, o Felipe? Tivemos os dois jogadores, né, machucados, que renderam essa demora, né? Tivemos atendimento médico, acho que o tempo foi a contento. Mas Robson, só para complementar, né? Inclusive o PL havia se adiantado também sobre essa observação do Thiago Marques, como ele foi importante para esse gol. Ele fez uma parede junto ao Alex e o Marabá, e aí na sobra você, quando tem dois jogadores marcando um, é sinal de que algum jogador está desmarcado. Foi justamente o Alisson Farias que chegou de trás finalizando um importante gol para colocar o CSA à frente do jogo. Já vem para o jogo, Valor abre a jogada com o Xuxa pelo lado direito, levantamento feito no segundo pau. Chega a defensiva, corta de qualquer maneira, aliviando ali atrás. Sai jogando para o campo de ataque, equipe do Muricy, apertadinho, recupera essa bola aqui para o CSA. Olha o Jefinho, tentou o toque, a bola esvalou no seu oponente, mas pegou nele depois. E aí o árbitro entendeu que foi lateral para a equipe do Muricy. Fui no brasileiro aqui, que é o fisioterapeuta do CSA, panturrilha direita, tá? Aí o primeiro tratamento com gelo e só com o exame vai diagnosticar o grau da lesão do Alisson Farias. Está aqui ainda no banco de reserva, bastante chateado, agora não mais chorando. Está sentadinho, o gelo vai ser feito. Está ali sentado o autor do segundo gol, que está dando a vitória parcial por 2-1 ao Azulão. Muito bem, o goleiro David também, que teve um problema de panturrilha, por isso que não está no jogo hoje, né, Felipe? Já faz um tempo, inclusive, né, que o David vem sofrendo com lá no departamento médico do CSA. Muito bem, já vem para o jogo a equipe do Azulão. Legal é ver Jefinho, né, Almir, Luan, Eric, a garotada da base, atuando como jogadores do Centro Esportivo Alagoano. Isso não é mais da base, né? Mas isso. Foram recentemente. É cria da casa, como a gente costuma dizer. Isso é importante também, né? Investir na base, né, Felipe? Importante demais, sobretudo para uma equipe como o CSA, que tem uma certa vitrine, e você lançar jogadores, além do retorno técnico, tem um retorno financeiro também. Então tem o Eric, o Almir, Luan, o próprio Jefinho que entrou agora, tem o Miqueias no banco de reservas. Então o CSA fazendo, né, aquilo que não vinha fazendo nos últimos anos, que é revelar jogadores e jogadores de qualidade. Muito bem, galera. Emoção para você ligado aqui na Copa Alagoas. É o primeiro jogo das semifinais. O segundo jogo é terça-feira, lá em Muricy. Forte abraço para o Felipe Rodrigues, ligado lá em Palmeira dos Índios. Forte abraço aí para toda a turma em Palmeira dos Índios, ligado aqui na FAF TV. Ó,
Um forte abraço também pro Miro, ligadinho aqui conosco. Olha a roubada de bola, Thiago Marques domina, encarou a marcação. Olha a chegada perigosa, invadiu a grande área. E aí é pênalti! Quando avançava ali o Marquinhos, foi travado. E o árbitro marcou falta para a equipe do CSA. Uma roubada de bola novamente. O Thiago Marques encontrou o Marquinhos, que foi avançando e invadiu a grande área. Quando estava pronto para bater essa bola, foi travado. Recebeu a falta dentro da grande área. Os jogadores do Muricy estão ali reclamando com o árbitro. E mais uma jogada do Thiago, né? Mais uma jogada do Thiago. Thiago hoje quer jogo. E meu amigo Oscar de Mello está me dizendo aqui que o Thiago também fez 2 gols contra o Dimensão. Então, estamos totalmente perdidos da quantidade de gols que ele fez. Mas o importante é dizer que ele hoje está sendo decisivo. Fez um gol e deu, na minha visão, né, o gol do Alex foi assistência dele. E agora outra assistência para que o jogador ficasse numa condição de sofrer uma falta dentro da área. E o pênalti está marcado, é a emoção, é com você. Tá certo. Marabá, que fez o gol de falta, foi o que cometeu o pênalti, hein? Muito bem. Tá ali o Gustavo Xuxa na bola. Ele contra o goleiro Ayron. Tem a chance de ampliar o marcador a equipe do CSA. 49 deste primeiro tempo. Vão autorizar o árbitro. Gustavo Xuxa na bola. Pensativo. Atenção. Gustavo Xuxa, perna direita. Gustavo Xuxa, bola no canto, goleiro no outro, rasteiro preço, com categoria e frieza. Gustavo Xuxa, pra alegria, emoção dos torcedores azulinos aqui no Repelé. Que categoria, quando o árbitro apita o fim do primeiro tempo, 2 para a equipe do CSA, 1 para a equipe do Muricy. Tem que ter categoria e frieza para fazer um gol desse, né, Felipe? Tem. O Gustavo Xuxa tem muita qualidade, né? E mais uma, a bola parada dele é muito boa, tem muita experiência e não seria num momento de pênalti que ele deixaria essa experiência escapar. É muito bom jogador, tem muita capacidade técnica de prender bola, de encontrar o atacante com um bom passe. O Gustavo Xuxa, sem dúvida, é uma das grandes contratações desse time do CSA para essa temporada, Robson. Moreno, olha quem está aqui. Olha, eu já disse que foi 1, já disse que foi 2, já vi ali, revi. 5 gols, é isso? 5 gols, graças a Deus, 5 gols com essa camisa maravilhosa. E eu espero poder continuar a marcar e ajudar o CSA. Beleza, e hoje tá, só não fez chover aqui, né? Porque 1 gol e, na minha concepção, 2 assistências. É um belo primeiro tempo do CSA. Não, excelente. Time grande tem que se impor dentro de casa, e nós estamos se impondo. Graças a Deus eu fiz 1 gol e pude ajudar com mais 2. Agora é dar continuidade, porque o segundo tempo tem muito mais. Valeu, Thiago. Obrigado. Chamei o Lima aqui, gentilmente veio nos atender. Lima, o Muricy foi do céu ao inferno, né? Principalmente o Marabá, que fez um golaço e cometeu agora esse pênalti ali. Como é que você viu esse primeiro tempo, né? Deu uma chegada, sofreu um gol, uma bobeira, conseguiu empatar, mas tomou 2 depois. Boa noite. Boa noite. A gente sabia da dificuldade, né? A gente começou em cima, começamos bem no jogo. Detalhe, a gente sabia que ia ser detalhe, o time deles ia apertar, ia tentar pressionar a gente. Infelizmente, a gente errou algumas saídas que a gente não pode errar. É tentar melhorar, tentar igualar aí e alcançar um empate aí, porque são 2 jogos. E a gente precisa diminuir esse placar aí para em casa decidir diante da nossa torcida. Qual é a tua dificuldade hoje? Porque até o comentarista falou, né? Porque o Lima é um cara que marca bem, mas também sai muito pro ataque. Tem essa característica. E hoje parece que o Eric tá aqui nas tuas costas. Quem é que tá te importunando? Tu não tá conseguindo correr? Quem é que tá fazendo isso contigo hoje? A gente precisa abrir um pouco de espaço, né? Às vezes a bola vai cair aqui com o Marabá. A gente precisa que o Ciel entre pra dentro. Precisa abrir esse espaço para eu poder ter espaço, né? Mas infelizmente a gente não está conseguindo, eles estão tirando esse espaço. Eu acho que eles devem ter visto alguns jogos nossos, né? Sabe que
A gente chega bastante pelo lado direito, mas é ter tranquilidade. Agora é tentar acertar e diminuir esse placar. Valeu, Lima. Vai lá pro vestiário saber o que é que o Alisson Dantas vai passar de informação, porque o time dele tá perdendo por 3-1. E quando eu tava falando, viu, Felipe, me lembrei do seu comentário, dizendo assim, na hora do jogo, a bola rolando, o Moraes, cadê o Lima? Você falou. O Moreno também, cadê o Lima? Porque o Lima não tá conseguindo subir. Lógico, CSA, com certeza, né? O técnico chegando, o Christian de Souza, viu alguns jogos e jogo é o que não falta do Murici nessa temporada. Eu volto com vocês aí em cima. Beleza, valeu Paulo Lira. Fim de primeiro tempo aqui no Repelé. 3 para a equipe do Azulão, 1 para a equipe do Murici. A galera participando em massa aqui no nosso chat. Um forte abraço aí para o Rodrigo Locutor. Também para o Raimundo Tavares, ligadinho aqui no nosso chat. Bacana demais. O Anderson Silva. Deixa eu ver o que mais. O José Joaquim também ligado aqui com a gente. Todo mundo participando. Bom demais ter a sua participação aqui no nosso chat. O Dalan Moraes. O Antônio Carlos, todo mundo ligadinho aqui na FAF TV. A gente vai num breve intervalo, daqui a pouquinho voltamos com os comentários do Felipe Lima sobre esse primeiro tempo de 3 para a equipe do CSA e 1 para a equipe do Murici. A gente vai ali, volta daqui a pouquinho, a gente só vai tomar uma água, volta daqui a pouco. Não sai daí não, porque é o primeiro jogo das semifinais da Copa Alagoas aqui na FAF TV. Voltamos daqui a pouquinho, sai daí não. Noitada largada, a Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azo tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azo tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão Azo, meu irmão. Noitada largada, a Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova.
é mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais, descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o Cartão Azul, meu irmão. Foi dada a largada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais, descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o Cartão Azul, meu irmão. Muito bem, intervalo de jogo aqui no Rei Pelé, 3 para a equipe do CSA, 1 para a equipe do Murici. A equipe do CSA que vai construindo uma vantagem boa para o segundo jogo até o momento, né, Felipe? Uma vantagem muito boa, sim, Robson, e mérito do CSA e também uma, vamos dizer, um certo cochilo da equipe do Murici, principalmente nesse lance, né? Esse lance é muito claro, né? Como falha ali o Jeanderson e o Marquinhos se aproveita. O primeiro gol do CSA que sai aos 11 minutos, gol do Thiago Marques, né? Que como um artilheiro, um exímio camisa 9, coloca a bola para dentro da entrada da área. E aí o golaço do jogo, né? Na minha opinião, o gol do Murici, o Marabá, aos 16 minutos. 5 minutos depois, não deu tempo da equipe azulina se colocar de modo superior no jogo e muito menos do Murici de sentir o gol, né? Uma característica desse time do Murici nesse jogo em específico é a posição do Dinda, né? O Dinda que geralmente atua como um meia pelo lado direito, hoje ele está muito mais preso como um volante pelo lado esquerdo do campo, né? Isso tira um pouco da ação ofensiva da equipe do Murici, como também o Lima, né? A ausência do Lima no campo de ataque, como a gente, o PL perguntou, inclusive, ao próprio jogador no intervalo. Depois a gente teve o gol do CSA, o segundo gol, aos 42 minutos do primeiro tempo, nessa jogada, né, de pivô do próprio Thiago Marques, que encontra o Alisson Farias. O Alisson Farias que faz o gol, né, e depois sai lesionado. E o terceiro gol, o próprio trabalho de marcação do Thiago Marques, que faz a fechada ali da linha de passe
do CSA, roubando a bola, puxando o contra-ataque, e aí o Marquinhos sofre pênalti para boa cobrança do Gustavo Xuxa, bola no canto, goleiro no outro, né? E aí a gente percebe como o time do CSA, mesmo não fazendo um grande jogo, Robson, mas foi muito mais assertivo, fez um trabalho de marcação muito bom, não deixou o time do Muricy construir, tanto é que o Muricy não conseguiu construir, o gol do time foi numa bola parada, né? O que demonstra a falta de iniciativa, a falta de repertório do time do técnico Alisson Dantas. Destaco novamente o Dinda, né, que foi um jogador muito mais presente no campo defensivo do que no campo ofensivo, e também do Lima, sobretudo do Lima, que funciona, né, como um extremo pelo lado direito, que dá muita qualidade e sustentação na hora de atacar, e o Muricy não conseguiu utilizar o Lima para esse jogo, esse jogo sustentado, e sobretudo ter um poder a mais na hora de construir. Então o Muricy peca nisso, e o CSA, que não faz um grande jogo, não faz um primor técnico, mas a marcação muito ajustada, e na hora de finalizar e na hora de chegar no ataque, chegou com muita qualidade, com o Thiago Marques, com o próprio Marquinhos, que faz um grande jogo, com uma assistência e cavou o pênalti que dá o 3-1. Se não conseguiu encantar, mas pelo menos vai fazendo um grande jogo até então, Robson. Muito bem, tá aí a análise sobre esse primeiro tempo do Felipe Lima. Você ligado aqui conosco, vamos mais um intervalo, voltamos em definitivo para mais 45 minutos desta primeira semifinal da Copa Alagoas entre CSA e Muricy. Vamos ali tomar mais um copinho de água e voltamos daqui a pouquinho, não sai daí não. Foi dada a largada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão Azul, meu irmão. Foi dada a largada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova.
mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão Azul, meu irmão. Muito bem, de volta diretamente do Repelé para a segunda etapa entre CSA e Murici. As duas equipes estão prontas ali para dar início a essa segunda etapa. Mais 45 minutos de muita emoção para você ligado aqui na FAF TV. É o primeiro jogo, hein? O CSA vai criando Moreno uma vantagem boa para a segunda, para o segundo jogo. E tem informação aí, Paulo Lira. Importantíssima, né? O técnico Alisson Dantas tira o Dinda e vai colocar o Palácios, camisa número 9. Sai o 19, entra Palácios com a camisa número 9. Olha aí a placa subindo. Muito bem. Aí mudança da equipe do Murici. Sai o 19, Dinda, entra o Palácios, camisa número 9. Daqui a pouquinho a gente vai ver a opinião do Felipe Lima. O Dinda que estava mais para um jogador defensivo que para um jogador de ataque, né? Olha lá aí, o Palácios, camisa número 9 da equipe do Murici para dar o pontapé nessa segunda etapa. É o primeiro jogo da semifinal da Copa Alagoas. CSA vai vencendo o jogo por 3 a 1. Rola a bola para você ligado aqui na FAF TV. Muita emoção. Moreno. Fala aí, Paulo. CSA é o mesmo do primeiro tempo. Tá certo. Mudança da equipe do Murici, sai 19 Dinda, entra o 9 Palácios. E aí, Felipe? É, aí você vê o time do técnico Alisson Dantas tentando correr atrás desse prejuízo, né? O time saiu de um 4-4-2, né? Com 4-4-2 mais clássico em linha, para jogar num 4-2-1-3. Você vai ter três atacantes, dois mais abertos, né? Que deve ser o Ciel pelo lado direito e o Everson pelo lado esquerdo e o Palácios mais centralizado como centroavante, e aí o Moraes atrás dessa linha de ataque sendo sustentado pelo Ramon e pelo Felipe. É o mais ou menos uma estrutura a qual o Murici jogou e atuou na maioria de seus jogos, né? Com três atacantes, com um jogador fazendo essa função de construtor e mais dois volantes de saída de bola, como está agora tanto o Felipe quanto o Ramon. Olha a chegada perigosa, Lucas Marques domina pelo lado direito, cruzamento no segundo pau, olha o toque de cabeça, chega para tirar o Marabá, sai jogando na manha, olha o Lima, faz a ligação direta, chega para tirar essa bola ali o Biasos, tira de qualquer maneira, derruba ali a placa de publicidade. E recebe o aplauso dos torcedores aqui no Repelé. Olha o Murici. Vem trocando passes agora com o Ramon. Já aparece o Alex. Já faz o toque mais à frente ali o Jean Anderson. Moraes de primeira, tentou o toque. Olha o goleirão. Fernando tira de qualquer maneira da zona da confusão, colocando essa bola para a linha lateral. É posse de bola para a equipe do Murici. Você ligado aqui na nossa transmissão, muito obrigado por cada like, cada comentário que você faz aqui no nosso chat. É bom demais ter a sua audiência, torcedor. Aí o Lucas Marques. Valoura de primeira, tentou o toque por elevação, não deu o melhor para a equipe do Murici. Abra a jogada, Felipe. Sai jogando em velocidade, atenção, olha aí, vai levando todo mundo ali o Lima. Tá valendo, hein? Ficou sentindo o jogador do CSA. E agora o árbitro parou. Vai receber atendimento. E aí os jogadores do Murici, o Lima principalmente, não quis nem saber. Já foi fazendo a cobrança de lateral, né? E agora... Pitou um cartãozinho ali, né? Acho que foi pro Felipe, né? Daí dá pra ver melhor, porque tem um monte de jogadores ali... Então, um cartão amarelo para o Murici. Daqui a pouco eu confirmo com o quarto árbitro, tá? Ok. Muito bem.
entrando agora o carrinho para atendimento. Você ligado aqui conosco, obrigado pelo carinho, torcedor. Galera participando aqui no nosso chat, bacana demais. Moreno. Forte abraço para toda a turma em toda Alagoas e também espalhado por todo o Brasil, ligado aqui na FAF TV. Fala aí, Paulo. Cartão pro Lima, tá? Número 32 do Muricy. Tá certo. É o Lima, 32. Lateral direito. Olha aí, já vem pro jogo o Marabá. Dominando a bola pelo meio, Ramon. Vai construindo a jogada da equipe do Muricy. Olha o toque por elevação dentro da grande área. Chega, tira de qualquer maneira, aliviando ali atrás. A bola sai pela linha lateral, já cobrado pela equipe do Muricy. Olha o Ramon. E aí começa a bola mais atrás ali com o Alex. No grande círculo ele domina, foi obrigado a voltar essa bola com o goleiro Iron. Chegando perto dos 5 minutos desse segundo tempo. 3-1 vai vencendo o CSA, meu amigo. Primeiro jogo das semifinais da Copa Alagoas. O segundo é terça-feira, hein? Lá no José Gomes da Costa, em Muricy. Olha o Felipe. Abertura feita, vem com ela Marabá, faz a ligação direta pela ponta direita, vai construindo a jogada da equipe do Muricy. Olha o Lima, sai da marcação no primeiro, cruzamento na grande área, chega a defensiva, corta de qualquer maneira, aliviando. Recupera a bola a equipe do CSA, mas a bola já saiu, né? Bola saiu, lateral já cobrado, com camisa número 13, Marabá da equipe do Muricy. Olha o Ramon. Abertura feita pelo lado direito. Marabá procura aproximação, procura com quem jogar, prende a bola no campo de ataque. Esse é o Felipe. Tem dificuldade de se filtrar na defesa do CSA, equipe do Muricy. E ali chegou para fazer o corte ali o Everson, colocando essa bola para a linha lateral. O Jean Anderson recebe, marcação dupla em cima dele. Moraes. E aí mais um lateral para a equipe do Muricy, pelo lado esquerdo. Olha aí que jogadaça da equipe do Muricy, a bola dentro da grande área, tira de qualquer maneira ali o Xuxa. Olha o Thiago, faz a marcação pressão. Esse é o Alex, domina para a equipe do Muricy, carregando a bola pelo lado esquerdo. Já passou pela ponta canhota. Ali o Jean Anderson, bola vem por dentro. Moraes foi derrubado, falta em cima dele. Falta, posse de bola para a equipe do Muricy. 6 minutos desse primeiro tempo. Mudou alguma coisa as duas equipes aí, Felipe? Mudou, né? Naturalmente, vencendo por 3-1, o CSA baixa um pouco mais as linhas e espera muito mais o time do Muricy. A marcação está muito boa, está encaixada. O Muricy mudou sua postura, tem mais presença no campo de ataque. O Moraes se movimentando bastante, tentando entrar nesse entrelinhas do time do CSA para tentar abrir espaço e fazer a jogada. Mandando um abraço aqui para o nosso parceiro de FAF TV, o nosso Paulo Mendonça, que está comemorando aí, ontem foi campeão do prêmio de jornalismo científico. Vai lá. Muito bem, levantamento, sobrou! Numa confusão dentro da área, Fernando defendeu a primeira, sobrou para ele, Palácios, camisa número 9, para diminuir o marcador aqui no Rei Pelé, numa cobrança de falta, aí a zaga do CSA falhou, o Fernando ainda conseguiu fazer a defesa no primeiro lance, mas o Palácios pegou a sobra e mandou para o fundo da rede. Diminuindo o marcador aqui no Repelé. Agora o CSA tem 3, o Muricy tem 2. Pra botar fogo no jogo aí, Felipe Lima. Pra colocar fogo no jogo e como a cobrança, né, a bola parada tem sido importante pro Muricy. Os dois gols oriundos desse tipo de jogada. Dessa vez uma jogada ensaiada, a bola desviada pra dentro
né, da área, e aí o Palácio como centroavante, faltando, né, justamente no Muricy essa presença de área, não mais agora com o Palácio no segundo tempo, ele que deixa mais um gol com a camisa do Muricy, o colombiano Palácio, e aí deixando o jogo muito mais vivo, tanto para que a equipe do CSA não se acomode tanto, e sobretudo para o time do Muricy, que está buscando o empate. Gol muito importante do Palácios, não só pelo contexto, né, por questão do... Porque todo mundo sabe que nesta fase não tem vantagem. A vantagem é do Muricy em jogar a segunda partida em casa. E aí diminui um pouco esse peso aí, né? Agora o Muricy precisa fazer 2 gols lá, ganhar de 2-0 para poder sagrar-se aí, chegar a essa grande final. Gol importante porque o Palácio perdeu aquele pênalti contra o Sport na Copa do Brasil, um pênalti de 2.205.000. Depois jogou muito mal na semifinal contra o CRB, foi eliminado o Muricy da primeira divisão. O Palácio jogando mal, o torcedor lá de Muricy criticando bastante. Aí aqui ele faz esse gol importante, um gol que vai diminuindo aí a vantagem do Azulão. Muito bem. Galera ligado aqui na FAF TV, um forte abraço aí pro Felipe Felicíssimo, Feliz Mino. Forte abraço aí para Rosenilda, Joseildo, lá no bairro do Poço, ligado aqui na nossa transmissão. Forte abraço também para o Robson Miranda, para todos os azulinos aí no Benedito Bentes. Que beleza, a galera participando aqui com a gente. Coisa boa, é bom demais ter a sua audiência, torcedor. Moreno. Fala aí. Só lembrando, Juan Diego Palácios Ricardo tem 26 anos, começou a jogar no Vale do Pá em 2017, passou pelo Muricy na temporada passada aqui em 2023, depois, claro, né, Muricy não segue na temporada, ele passou em 3 clubes. E aqui no Nordeste, ele só atuou pelo Central, mas lá para as bandas, né, do Central e Manauara, do Ceará. Lá para as bandas de Santa Catarina, jogou em um monte de time, inclusive o Tubarão foi seu último time antes de vir para o Muricy. Beleza, bola rolando na Copa Lagoas e a galera vibrando com o apoio da Prefeitura de Maceió, cidade de todos nós. Aí a bola chegando com o goleiro Ayron, da equipe do Muricy. Vai jogando o setor defensivo, aperta a marcação ali o Thiago Marques. Toque por elevação no campo de ataque. E aí falta de ataque, né? Posse de bola para a equipe do CSA. Você que ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreve. Ativa as notificações, dá aquele joinha bacana. É. Compartilha aí o nosso link no WhatsApp e no Facebook. Chama. É apenas o primeiro jogo das semifinais. Próximo jogo entre CSA e Muricy é terça-feira, lá em Muricy. O bicho vai pegar, meu amigo. E claro, né? Com a transmissão ao vivo da FAF TV. Lateral, posse de bola para a equipe do CSA. Cobrança de lateral do Lucas Marques. Olha aí, aperta a marcação aqui do Muricy. No bate-rebate, Valoura. Recomeça a bola mais atrás com Fernando Castro. Galera do Santos Dumont também ligado aqui conosco. Forte abraço para toda a turma ligada aqui na FAF TV. Olha aí. Almir Luan domina, atrás jogada por dentro com Xuxa. No corredor central ele vai levando a bola. Xuxa. Marcação tripla em cima dele, foi derrubado, pediu falta, deu vantagem o árbitro. Valoura, saiu a marcação no primeiro. Boa bola, Lucas dominou, atenção que vai pintar um golaço! Que defesaça do Ayron! O Lucas Marques faltou fazer chover nesse lance. Olha aí, que bola do Valoura, que corte do Lucas. E pra defesa do Ayron, que seria um golaço aí do Lucas Marques, hein, Felipe? O Robson, e muito se fala no Juninho Valoura, né? Pela avançada idade, vamos dizer assim, dele, pra um atleta. E aí, quando ele tem a bola no pé, ele mostra porque, mesmo com 37, quase 38, ele ainda continua jogando bola e jogando muito bem. Valoura na bola, cobrança de escanteio, pode pintar o quarto. Perna direita na bola, atenção, levantamento feito na marca, penal! Chega a defensiva, corta de qualquer maneira. A bola vai sobrando para o Juninho Anula. Bola mais atrás, recomeça novamente a equipe do CSA. Forte abraço para os loucos do estádio ligado aqui conosco. Que beleza. Moreno. A galera de Pindoba também ligado aqui com a gente. Quem manda um abraço é o Mário Santos.
ligado aqui na FAF TV. Fala aí, Paulo! Se não mudar, vou dar um spoiler aqui, tá? Vai sair o Everson Vô e o Moraes, o 10 e o 20, e vai entrar o camisa número 12, o Sabiá, e o 11, o Mucuri. Esses dois entram daqui a pouquinho no Murici. Tá certo. Agora. Muito bem. Vai mudar aqui pro Murici? Isso. 10 Moraes sai, entra o Sabiá, né? O Matheus Sabiá. 10 no 12, Moraes saindo, entrando o Sabiá. E saindo o Everson Vô. E deixando o campo, Edson Vô já está saindo ali e entra o Mucuri com a camisa número 11. Muito bem, mexida aí da equipe do Murici. Saindo o Moraes, camisa número 10, entrando camisa número 12, Sabiá. Saindo o Everson, entrando o Mucuri. Já faz a ligação direta, chega por baixo, bateu no braço aí, hein? Mas está no gramado, braço de apoio, tá valendo o jogo. Está jogando em velocidade a equipe do Murici com Sabiá, entrou agora. Chega por baixo, cortando essa bola. Bonito ali o Biasos. Vai jogando na manha. Esse é o Marlon. Domina para a equipe do Azulão. Vai vencendo o jogo por 3-2. Olha o Xuxa. Boa mexida da equipe do Murici aí, Felipe? É boa mexida, né? Do ponto de vista de estrutura, não muda muito. O Matheus Sabiá é um meia mais central, vai fazer aquilo que estava tentando fazer o Moraes. Daqui a pouco eu completo. Já vem pro jogo. Olha o Lima, sai jogando errado e aí, hein? E aí, ficou na bronca. Moraes domina. Marcação forte em cima dele. Sai a marcação no primeiro e segundo. Recuperou o Lucas Marques. Pela ponta direita vai construindo a jogada. Levantamento feito. A bola foi por cima do gol. É só tiro de meta para a equipe do Murici. Pode concluir. Então, o Moraes é aquele cara mais central, tem muita qualidade. É lógico que, tecnicamente, o Matheus Sabiá está abaixo dele. Mas traz uma condição de ser um jogador mais veloz, de ser um jogador um pouco mais dinâmico. Ainda está na casa dos 20 anos, né? Tem muito fôlego, muita qualidade. E o Matheus Sabiá tem uma característica diferente da do Moraes, que é justamente a bola parada e a finalização de longa distância, né? Ele tem essa característica. O Rodrigo Mucuri é um cara que é titular desse time do técnico Alisson Dantas, e aí por opção ficou no banco de reservas, entra no lugar do Everson, que mais uma vez não foi bem, né? E o Rodrigo Mucuri tem tem essa característica de ser aberto pelo lado esquerdo. Olha a chegada perigosa, atenção, vem chegando com perigo, o Jefinho domina, feita a marcação, entrega a bola para o Lucas Marques pela ponta direita, levantamento feito! Chega a defensiva, corta de qualquer maneira, a bola vai sobrando ali com o goleiro Iron, que evita a saída. Chegada perigosa pelo lado direito com o Lucas Marques, que quer jogo aí, hein, Felipe? Quer jogo, né? E aí, junto do Juninho Valora, trazendo esse passe mais de infiltração, ele tem essa qualidade de ir até a linha de fundo. É até um jogador que pode ajudar mais o CSA do que tem ajudado. Nesse segundo tempo, já foram duas descidas e duas descidas interessantes. Moreno. Fala aí, Paulo. O Eduardo Henrique Biasos, a quem a torcida do CSA agora quase, né, que vai à loucura com a cortada que ele deu ali, tem 23 anos, é natural de Curitiba, começou sua carreira no Paraná, fez toda a base no Paraná Clube e veio do São Bernardo, lá de São Paulo, em 2023, defendeu a camisa do time paulista, chegando ao CSA em 2024. E eu lembro, até o Felipe pode falar melhor, ele não tinha muita chance com o técnico Marcelo Cabo, foi até sacado do time em algumas situações, não é isso, Felipe? Em alguns momentos ele foi reserva, né? Só quando o Wellington Carvalho, né, eventualmente estava fora, ele acabava entrando nesse time, mas era a opção sim. Já vem pro jogo aqui pro Azulão, domina pelo lado direito, boa bola, recebeu o Lucas, cruzou, tira de qualquer maneira ali o Alex. Uma chegada mais uma vez pelo lado direito da equipe do CSA. Mais uma mudança, viu? Ramon, camisa número 15, deixando o campo no Murici, entrando o 5 Mazinho, experiente Mazinho com a 5, deixando o campo 15 Ramon. Tá certo. Mais uma mexida da equipe do Murici. A última, né? Saiu Dinda, Everson, Tarcísio machucado, Moraes e Ramon. Entraram Mazinho, Ciel, Palácios e Sabiá. Tá certo. Escanteio para a equipe do CSA. E o Mucuri, que eu esqueci. Isso.
Olha aí o Valora na bola. Perna direita se prepara para fazer a batida. Chegando perto dos 20 minutos desse segundo tempo. Vai se movimentando também a equipe do CSA para fazer a mudança. Daqui a pouquinho o Paulo informa para a gente. Levantamento feito! A bola vai por cima do gol. E é só tiro de meta para a equipe do Muricy. Um forte abraço para o Guilherme Henrique lá em Muricy, ligado aqui na nossa transmissão. Que beleza! Wilson Penedense também ligado aqui com a gente. Galera massa ligadinha aqui na nossa transmissão, coisa boa. Com o cartão Azo é benefícios de montão, acesse o site asosbenefícios.com.br e descubra o que é ser completão com o melhor cartão de vantagens do Brasil. Lateral já cobrado para a equipe do Muricy, chega a defensiva, corta de qualquer maneira ali de trás. Ao Miluan, acabando com a festa. Desafogando ali atrás, olha o Marquinhos. Domina a marcação dupla em cima dele, melhor para o Lima. Sai jogando em velocidade, foi derrubado, pediu falta, deu vantagem o árbitro, não, né? Marcou falta em cima do Lima. E vem bola na área da equipe do CSA. Já se levantou ali o Lima. Já pegou na bola para fazer a cobrança ali o Sabiá. Camisa número 12 da equipe do Muricy. Chegando perto dos 20 minutos deste segundo tempo. Vai vencendo o jogo a equipe do CSA 3-2 aqui no Repelé. Tem muito jogo ainda, galera. É apenas o primeiro jogo dessa grande semifinal. Autorizou o árbitro, Sabiá na bola, perna direita, se prepara para fazer a batida. Ali atento o goleiro Fernando. Levantamento. Chegou, corta de qualquer maneira. A bola pinga dentro da grande área. Sobrou! Palácios! Ele não pegou na bola como queria, né? Bola quicou na frente dele e tentou bater girando. Mas a bola saiu fofa ali nas mãos do goleiro Fernando Castro. Mais uma jogada de bola parada e mais um vacilo da defesa do CSA aí, hein, Felipe? Tem demonstrado um pouco de insegurança, né? Quando o Muricy levanta a bola na área, tem sido uma dificuldade. Não só pelo gol, mas a gente teve lance do pequeno Felipe subindo no meio da zaga no primeiro tempo. E agora esse último lance. Vai lá, Robson. Lá vem pro jogo em velocidade. Atenção, domina pelo lado direito ali o Ciel. Próxima bandeira, escanteio. Ele peita a marcação. Tentou fazer ultrapassagem. Falta em cima dele. Tentou fazer ultrapassagem ali o Ciel. Foi derrubado, pediu falta e o Arthur marcou. Mais uma bola na área, vai pingar. E os torcedores ficam aflitos, porque cada bola levantada na grande área é um perigo, né, Felipe? E a gente estava falando no primeiro tempo sobre a ausência do Lima. Como a presença dele no campo de ataque traz uma nova cara e o jogo de construção do time do Muricy fica muito mais eficiente. Muito bem. Falta perigosa para a equipe do Muricy fazer a cobrança. Passamos os 20 minutos desse segundo tempo. Levantamento fechadinho. Chegou tiro a defensiva da equipe do Azulão. Sai jogando em velocidade. Olha o Xuxa. Tentou fazer a ligação direta. A bola explode no seu oponente. Sobra novamente para a equipe do Azulão. Tentou fazer o domínio. Olha o Jefinho. Perdeu. Cochilou. Bateu carteira da equipe do Muricy. Que jogadaça ali do Mucuri. Sai jogando na manha. Na sequência recupera a bola ali o Valora. Mas já perdeu. Sabiá domina para a equipe do Muricy. Mas novamente erra. E recupera aqui para o CSA. Olha o Marquinhos. Marcação dupla em cima dele. Lima aperta a marcação. Marquinhos. Melhor para o Lima. Vem por dentro. Olha o Mazinho. Vira o jogo. Esse é Mucuri. Abertura feita pelo lado esquerdo. Vem dominando a bola aqui do Muricy. E aí tentou fazer a virada do jogo. Sem sucesso. A bola sai pela linha lateral. Forte abraço aí para Maiara Castro. Família do Marquinhos, lá no Rio de Janeiro, acompanhando e torcendo sempre aí pro jogador Marquinhos, hein? Que beleza. O Marquinhos do CSA? Isso. Ah, legal. É a Maiara que é parente dele? É, ela mesmo. Movimentação ali no banco do CSA, vai mexer aí, Paulo? Vai, mudança em dose dupla, né? Eu tô vendo ali o camisa número 21, o Marcinho e também... Daqui a pouco eu confirmo, né? Também quem vai sair, claro. Porque estão conversando ali com o técnico Christian de Souza.
os dois, principalmente com o Massinho, ele fala, né? Olha lá, lá vai o Massinho. Deixa eu ver só quem é o segundo atleta ali. Deixa ele virar aqui pra gente informar. Aqui dá pra ver, Paulo, é o 19. Pronto, me ajudou. É o Vinícius Popó. O Popó, Vinícius Popó com a 19, Jefinho com... Jefinho não, Massinho com a camisa 21. Vamos ver quem vai sair, daqui a pouco eu confio. Muito bem. Aí mexer a equipe do Azulão, vai vencendo o jogo por 3-2, um placar que não é nada confortável, né, Felipe? Não, não é nada confortável, né? E tendo em vista que o CSA está tendo muito pouca presença nesse segundo tempo no ataque, porque está precisando de alguém que puxe esse contra-ataque, né? O Thiago Marques pouco foi acionado nesse segundo tempo, né? O próprio Jefinho também pouco foi acionado. Só quem está tendo esse trabalho de puxar contra-ataque tem sido o Marquinhos, e está lá caído, né? Pode ser até que seja mais uma mudança por esgotamento físico. O Vinícius Popó é centroavante, geralmente ele entra no lugar do Thiago Marques, né? Mas vamos ver se o Christian de Souza vai retirar do campo seu artilheiro, né? Eu acho que nesse momento, quando você tem um cara que está fazendo o gol como ele está fazendo, às vezes você prefere manter o jogador em campo, porque numa bola ele pode decidir. Mas geralmente o Vinícius Popó entra no lugar do Thiago Marques. Muito bem, recebendo o atendimento ali o jogador. Acho que não vai dar para ele mais não, né, Paulo? É, pelo que eu vi, já vem na máquina, né? Vai ser um dos substituídos. Eu acho até que o Christian ia fazer uma outra mudança e aí, não sei, parou aqui, já trocaram os papéis, ainda não está nada concreto, mas os dois estão aqui, o camisa 21, o Massinho e o Vinícius Popó para entrar. Agora vai, decidiram. Daqui a pouco eu confio. Tá certo. Olha aí a equipe do CSA saindo apertadinho ali atrás. Lucas Marques volta prendendo a bola no setor defensivo, aperta a marcação aqui para o Muricy. Lucas domina pelo lado direito. Procura com quem jogar, faz o break, volta prendendo a bola. Valoura, entrega para o Almiluan. É obrigado a voltar nessa bola com Fernando Castro. Tenta o toque por elevação. Bola sobra novamente, chega por ali o Marlon. O Biasos entrega para o Fernando, Fernando para o Biasos, sai jogando novamente a equipe do CSA no setor defensivo. Daqui a pouquinho tem mexida para a equipe do CSA. Marquinhos com a 7 e Thiago Marques com a 9. Tá certo. São os jogadores que saem. Manda um abraço aí para o nosso cinegrafista também, o Wellington Faísca. Tá ligadinho na gente hoje. Beleza. Tá de folga, tomando aquela benjé, assistindo o jogo do Azulão e ligadinho na gente. Vamos trabalhar, viu, Faísca? Senão não tem dinheiro da bolacha. Que beleza. Olha a chegada, pô, a bola seria ali pro Thiago Marques. Chegou o Alex preciso para cortar essa bola. E já ia sair quase, o Thiago Marques sairia com mais um gol, né? Se fizesse aí nesse lance. Saída de bola da equipe do Muricy, trabalhando a bola pelo meio. Vem com ela ali o Mazinho. Esse é o Jean Anderson. Domina para a equipe do Muricy, vem buscando essa bola. Abra a jogada novamente, Jean Anderson. Faz o levantamento na grande área. Tira o Biasso de qualquer maneira, desafogando ali atrás. Olha o Marabá. Lima. Faz o levantamento na grande área. Chega para cortar essa bola o Lucas Marques. Já chegava. Olha lá. Chegava por ali o Mucuri. Vai mudar, vai mudar. Quem sai, quem entra aí, Paulo? Eu fico imaginando o jogador aqui na beira do gramado, uma ansiedade, né? 7 Marquinhos e Thiago Marques com a 9, deixando o campo. E entrando Vinícius Popó com a 19 e Marcinho com a 21. Duas mudanças no técnico Christian de Souza do Azulão. Daqui a pouquinho o Felipe Lima vai comentar sobre essa substituição depois dessa cobrança de escanteio. E o Thiago Marques quer ficar nessa cobrança aí. É, mas tem aquela questão, né? Se ele não, se for mudar depois que a bola rolar, aí conta como parada. Aí, ó, tá aqui o Christian gritando, dá pra ouvir? Tem que sair! Tem que sair! É, exatamente por causa das paradas, não pode ficar em campo. Tá certo. Mas até poder pode, né? Mas não deve. Olha aí, cobrança de escanteio, levantamento feito, olha, chega defensivo o Marlon para cortar essa bola, ficou sentindo ali o Marlon. Lá vem pro jogo, linha de fundo, vai tentar o cruzamento na grande área ali o Sabiá, levantou, na marca penal, tirou, a bola sobra novamente para o Lima, olha o Lima, levantamento no segundo pau,
a bola passa por todo mundo, sai pela linha de fundo. É só tiro de meta para a equipe do Azulão. E o Azulão mexeu. E você aprovou, Felipe? Olha, o Marquinhos, lógico, saiu por lesão. Era um jogador que estava fazendo a diferença nesse time do CSA. Sobretudo no primeiro tempo, deu passe para o gol do Thiago Marques, sofreu pênalti, é um dos personagens, inclusive, do jogo, né? Saiu por lesão, aí não dá muito para a gente até opinar na posição do Christian, né? Porque o jogador lesionou, você tem que tirar. O Marcinho, ele tem uma característica de ser um pouco mais central do que o Marquinhos. O Marquinhos é um cara mais agudo, vai para cima do marcador, no um contra um ele é mais rápido, um atacante um pouco mais ousado, vamos dizer assim. O Marcinho é um cara mais que joga um pouco mais recuado, mas tem um passe mais qualificado e tem também a finalização de longa distância e de longa média distância. O CSA ganha com isso. O Vinícius Popó e o Thiago Marques são jogadores da mesma posição. A diferença é que o Popó é um pouco mais móvel, mas não está tendo nessa temporada o faro de gol que o Thiago, por exemplo, está tendo. Muito bem, já descia para o campo de ataque aqui para o Azulão. Chegava por ali o Jefinho. E o Alex Preciso colocando essa bola para a linha lateral. Com o Azul você tem médico online em 24 horas, sorteio de 50 mil todo mês, descontos e cashback em milhares de estabelecimentos e muito mais vantagens. Acesse agora azubenefícios.com.br e peça o seu. E aí falta para a equipe do Muricy. Quando chegava, avançava ali o Palácios. E amarelou aí, hein? Não foi isso, Paulo? Foi, vou confirmar aqui. Tá certo. Chegando. Parece que foi o camisa número 5. É exatamente ele, viu? O Marlon. Isso. Camisa 5. Muito bem, cartão amarelo aí. Fica pendurado aí o jogador de defesa da equipe do Azulão. Camisa número 5 ali, o Marlon. É falta perigosa da equipe do Muricy. Preocupado ali o goleiro Fernando Castro, vai ajeitando a sua barreira. Autorizou o árbitro, atenção, você ligado aqui na FAF TV. Olha aí de longe o chute ali do Sabiá, a bola explodiu na defensiva. Recupera essa bola a equipe do Azulão. Mas já parou o jogo, né? Dois jogadores se chocaram ali. E tem movimentação no banco do Azulão. O torcedor ficou possesso agora com essa parada. Lógico que tem que parar, né? Não tem como, né? A gente não vai... E principalmente quando há um choque nesse nível aí, a arbitragem estava em cima. Mas é porque o Jefinho pegou a bola pela direita aqui e já ia no contra-ataque. E aí ficou... Não, não era nem o Jefinho, era o Lucas Marques numa correria aqui pela direita, meu amigo. Aí o torcedor fez aquele... né? E o CSA muda daqui a pouquinho, mais duas substituições. Entra o camisa 16, Eduardo, que é lateral... E o camisa número 22, o Pedro Favela. Tá aí, ó. O 16 no 2, sai aí o Lucas Marques para entrar o Eduardo com a 16. E o Favela também vai entrar no campo no lugar do... Sobe a placa. Isso, no camisa 10, Gustavo Xuxa. Muito bem. O Lucas Marques só se for pro cansaço, né? Ele tava bem no jogo. Hein, Felipe? Tava bem no jogo. Ele tem agora... um dos jogadores que, na minha opinião, deve ser titular nesse time do CSA no decorrer da temporada, que é o Eduardo, excelente lateral direito, veio do futebol, já passou pela equipe do Sport. É um jogador de nível técnico muito bom, né, e deve ser o cara da lateral direita para brigar com o Lucas Marques. E aí ele põe o Pedro Favela, né? Ele retira o meio campo central dele, que é o Gustavo Xuxa. A gente deve perceber que deve ir... Já está lá pelo meio o Marcinho para fazer aquela função de armador, né? E o Pedro Favela vai ficar ali junto com o Juninho Valora para fazer esse trabalho também de sustentação. Já vem para o jogo a equipe do Azulão. Bart de carteira recupera essa bola. Já faz a ligação direta pelo lado esquerdo. Vem dominando a bola no campo de ataque a equipe do Azulão. Aperta a marcação, a equipe do Muricy. E tira de qualquer maneira ali de trás, a bola sobra. Mas na frente, ali pro Lima. E aí foi derrubado, pediu falta, o Arthur marcou, hein? Falta em cima do Lima.
posse de bola para a equipe do Murici. Galera participando em massa aqui, o Alberto Brasil, Daniel, Cícero Alexandre, Benedito Basso também aqui conosco, o Lipe F6 também aqui com a gente, o Marcelo Santos. Forte abraço para toda a turma ligada aqui com, na FAF TV. José Luiz da Silva também aqui com a gente, valeu turma. E amarelou, hein? É, foi pro Eric, camisa número 6. Tá certo. Do CSA. Falta posse de bola para a equipe do Murici. Esse é o Lima. Faz o break. Faz o toque por elevação do campo de ataque. Palácios devia essa bola de cabeça. E tirou errado. Sobrou o Sabiá! Golaço! Gol do Murici! Sabiá, camisa número 12, mandou um pombo sem asa para cima do Fernando Castro. Num corte errado da defesa do CSA, a bola sobrou redonda para o Sabiá, que ele bateu, mas bateu um chute seco. Bateu um chute seco. Olha aí a batida precisa do Sabiá. A bola foi lá no ângulo. Sem chances para o goleiro Fernando Castro. Empatando o jogo aqui no Repelé. Agora, CSA tem 3. O Murici também tem 3 aí, Felipe. Tem 3 detalhes nesse gol, Robson. O primeiro, o Eduardo, que entrou, e um jogador do quilate dele, da qualidade que ele tem, não dá para espanar a bola da forma como ele espanou. Jogando para o meio, é pueril a forma como ele afastou a bola. Geralmente, como manda o manual do futebol, você tira para os lados, né? Você afasta para os lados. Outro detalhe, o Fernando Castro, o goleiro, na minha opinião, não deveria ter saído naquele momento, pois o Palácio vinha fazendo pressão sobre ele e o Eduardo já estava na bola. Então, acho que essa falta de comunicação acabou atrapalhando também o lateral da equipe do CSA. E o terceiro e mais importante, o detalhe do Matheus Sabiá, que estava ligado no lance, não desistiu, e a finalização perfeita de fora da área com muita força e precisão. Característica desse ótimo camisa 12, meio campo da equipe do Murici, que tem muita qualidade, vai se tornando aí cada vez mais importante. Substituir o Moraes não é fácil. E o Matheus Sabiá, em determinados jogos, mostrou, colocou a sua marca novamente, que é esse chute de fora da área. Já o segundo gol que eu me lembro dele. Claro, a visão de jogo dele também foi muito importante. Ele foi inteligente ao perceber o espaço que tinha de onde ele estava para o gol aberto. E apesar do gol estar aberto, não é fácil você pegar uma bola daquela com tanta precisão. Golaço da equipe do Murici e o Alisson Dantas. Quem ele colocou está resolvendo o jogo e empatou a partida até então. Matheus... Eita, desculpa. Fala aí, Paulo. Matheus Nogueira Lima, 23 anos também. Ele, inclusive, a gente trocou o nome dele porque ele pediu, né, para ser chamado de Matheus Sabiá. Porque chegou aqui como Matheus Paragominas, ele é do Pará. Né, tem aqui, não tem a cidade, mas ele começou jogando no Desportiva Paraense e veio em 2023, jogou no Atlético da Bahia, Campinense e no Paragominas, foi o último clube dele até chegar ao Murici. Um futuro muito grande tem esse garoto que a gente vem elogiando durante toda essa temporada. O Felipe pode até falar melhor do que isso, né? Melhor e mais do que isso, até porque ele conhece também esse jogador e tem as características de fazer esse tipo de jogada. É uma verdadeira joia no Murici, esse Matheus Sabiá. É assim que ele gosta de ser chamado. Tá certo. Matheus Sabiá, o autor do gol de empate aqui no Repelé. E complementando isso que o Paulo Lira falou, aproveitando que a gente está com esse tempo, ele tem uma característica que hoje em dia está se perdendo muito. A bola parada de longa distância. Né? Hoje a gente está cada vez mais escasso da bola parada próxima do gol, da batida colocada. O futebol está perdendo isso, né? Grandes cobradores.
E o Matheus Sabiá tem essa a característica a mais, que é o chute de longa distância. Como batia o Roberto Carlos, como batia o Marcelinho Carioca, o Neto, claro, não estou comparando um com o outro. Mas a característica é parecida e o Matheus Sabiá tem essa característica, que é legal no futebol moderno também ter um pouco dessa qualidade da batida de falta que está cada vez mais escassa. A bola está rolando aqui na Copa Alagoas 2024 e a galera comemora o apoio da prefeitura com a mesma alegria que comemora um golaço. E foi um golaço aí do Matheus Sabiá, da equipe do Murici. Tudo igual aqui no Repelé. Um placar que aparentava estar fácil para a equipe do CSA, agora tá tudo igual, né? Olha a saída de bola da equipe do Azulão. Domina por ali o Pedro Favela. Faz a abertura da jogada. Biasos vem dominando a bola para a jogada pelo lado esquerdo. O empate em casa não é nada bom para a equipe do CSA, que vem construindo a jogada. Atenção, Valora de longe. E aí o chute não saiu como ele queria. Saiu pela linha de fundo. É tiro de meta para a equipe do Murici. E vamos chegando perto dos 40 minutos. Daqui a pouquinho a gente vai fazer a votação do craque da partida, né? E vai levar o troféu Azul Benefícios, que beleza. Será que a gente pode mudar o regulamento e dar pro Alisson Dantas? Pelo que o Felipe falou, ele mudou o jogo, né? E o cara que muda o jogo merece o troféu cartão Azul Benefícios. O PL, eu iria fazer esse comentário. Infelizmente, eu acho que não pode. É, vamos buscar no regulamento. Mas eu daria, né, pro Alisson. Eu daria o troféu pro Alisson. Acho que ele foi o cara que mudou a história do jogo. Palácio fez gol, né? Marabá fez aquele gol de falta no empate, mas o Sabiá também entrou muito bem no jogo. Vai pintar um cartão aqui bem pertinho de mim. Não havia necessidade de fazer uma jogada dessa, né? E aí, cartão pra ele, camisa número 9, Palácios. A gente tava falando nele, ele resolveu fazer uma falta desse tamanho aqui. Tá. E pegou camisa 7 ou foi o 17, deixa eu ver. Não, o 7 já saiu. É o 3. É o Milan. Ah, tá. Esse patrocínio que tem aí na camisa, ficou melhor, né? Porque antigamente a gente reclamava porque não tava pra ver o número. Agora dá pra ver o número, mas eu já confundi assim, achando que tem uma barra de 1 ali, vai na bola. Muito bem, já vem pro jogo, atenção. Abertura feita pelo lado esquerdo, vai fazer o levantamento para a grande área, olha aí a bola no segundo, pau, a bola passa por todo mundo, sobradinha, atenção, vem com ela, cruzamento rasante, o Eduardo tentou fazer o cruzamento, a bola sobra para ele, faz a proteção, tenta o cruzamento no primeiro pau, tira de qualquer maneira, a bola sai pela linha de fundo, é escanteio para a equipe do CSA. Depois desse escanteio vamos fazer a votação do craque da partida. Tem a chance de ampliar o marcador a equipe do Azulão. Um resultado que não é nada interessante para a equipe do CSA. Valora na bola, perna direita, vão autorizar o árbitro. Atenção, levantamento feito. Sobrou bonito, atenção, chega. Na verdade, o Biasos errou a cabeçada, né? Então vamos para a votação do craque da partida. Acabei de consultar o regulamento, não pode votar no Alisson. Então tá certo. Mas bem que a gente queria, né? Muito bem, vamos lá? Não pode votar no Alisson. Eu faço um protesto bem humorado para que a gente pudesse votar no Alisson, mas infelizmente não pode. Eu destaco alguns jogadores. O Palácio, ele fez o gol que retoma o Murici no jogo. O Thiago Marques, que já saiu pelo lado do CSA, fez um gol importante, deu passe para o pênalti que foi sofrido, recuperando bola, mas pelo golaço e pela decisão de até então sair de um 3-1 para um 3-3, eu acho que o gol do Sabiá premia e o credencia, pelo menos para mim, como o cara que mereceu mais do que outros. Eu acho que hoje a gente teve um jogo muito animado. E o Matheus Sabiá, para mim, eu acho que vai ficar para a memória. Acho que vai ficar para a memória o gol que ele fez aqui hoje. Eu acho que quando a gente pensar depois qual foi o lance do jogo, eu acho que o Matheus Sabiá, ele leva essa vantagem
pela plasticidade do gol, Robson. Tá certo. Paulo Lira. Difícil, né, hoje, porque eu elogiei tanto o Thiago, né? Mas assim, eu gosto muito do futebol do Sabiá. Gosto bastante. Ele, quando entra, ele muda o jogo. Ele só não mudou o jogo na semifinal, porque assim que ele entrou, o Simon deu um pontapé nele. Inclusive, o Simon foi do CRB expulso na ocasião, jogando lá no José Gomes da Costa. E aí ele ficou meio apagadinho, porque eu acho que ele sentiu a dor, né? E isso acontece com o jogador. Mas contribuiu, né, Pedro? Mas com a saída do jogador, do adversário. É, mas ele levou logo quem entrou, levou logo um pontapé. Eu só não vi o Sabiá entrar e mudar o jogo. Aquele, os demais, tanto na Copa Alagoas como na primeira divisão, todas as vezes que o Sabiá entra, ele faz isso. Chuta muito bem de fora, bate falta, fica no meio campo infernizando, toca um toque refinado. Então não é nem pelo gol, porque ele jogou tão pouco, né? Mas mudou a característica do time, né? Ficou mais ofensivo do meio pra frente. Então eu vou concordar aí com o meu comentarista, vou votar no Sabiá. Tá certo, dois votos para o Matheus Sabiá. Mais um voto, também voto aí no Matheus Sabiá, craque da partida, vai levar o troféu Azul Benefícios. Entrou bem, fez um baita de um gol, empatando o jogo aqui no Repelé. Então, craque da partida será ele, Matheus Sabiá, da equipe do Murici. Logo após a partida, irá receber o troféu Azul Benefícios. Já tá na minha mão. Tá certo. Olha aí a equipe do Murici chegando, chega a defensiva da equipe do CSA, corta Livia. Olha aí, hein? Ali o Lima. Foi o Lima? Chutou essa bola? Foi ele. E tá com amarelo já o Lima, né? Chutou essa bola após o apito do árbitro. Deve ser por isso que ele saiu de fininho, né? Depois da confusão, né? Muito bem, chegando aos 45 minutos desse segundo tempo. E subiu a placa aí, hein, Paulo? 6 minutos. Tá certo, 6 minutos de acréscimo. Foi muito ou foi pouco, hein, Felipe? Olha, a gente teve, depois do gol do Mucuri, um atendimento longo ao goleiro Fernando Castro, né? Isso, sem dúvida, impactou nesse acréscimo, fora substituição. Tivemos 10 substituições. Acho que o número, os 6 minutos, tá dentro daquilo que a gente imaginava. A Copa Alagoas está na ITTV, sendo transmitida para 23 estados do Brasil. Para assinar a ITTV, procure seu provedor de internet ou acesse www.ittv.com.br. Escolha seu plano e comece a assistir a Copa Alagoas e muito mais. São mais de 100 canais, galera. 100 canais de filmes e séries on demand para você assistir quando e onde quiser. E ainda campeonato sergipano, a Copa do Nordeste e muito mais. Então, ó, assine agora. ITTV, que beleza. Já vem pro jogo, atenção, Matheus Sabiá. E a bola passou perto ali do goleiro Fernando Castro. Mas não foi com tanta força e com tanta precisão como o seu gol de empate. Passamos dos 45 minutos desse segundo tempo, tudo igual aqui no Repelé, um resultado que não agrada em nada, nem os jogadores, nem os torcedores da equipe do Azulão. E é só a primeira partida, né? A segunda é na terça-feira e amanhã, direto do Alfredo Lee, a FAF TV novamente em ação com jogão de bola, Coruripe e Penedense, primeiro jogo 0-0 no estádio Gerson Amaral. Amanhã nós já temos aí a definição, já teremos a definição do primeiro finalista da Copa Alagoas. Tá certo. Tudo isso com a transmissão, com as imagens, com toda a emoção da FAF TV. Foram 6 minutos de acréscimo, vamos a 51. E o CSA em busca e sair com a vantagem aqui no Repelé. Vem trabalhando a bola pela meia esquerda, vem trocando passes, prendendo a bola no campo de ataque, equipe do Azulão. Vai fechando a casinha, equipe do Murici. Levando o empate para a segunda, para o segundo jogo, será terça-feira. Lá no Gerson Baranão, né? Lá no José Gomes da Costa, lá em Murici. Já sai jogando em velocidade a equipe do Murici, trabalhando a bola pelo lado direito. Olha o Lima. Domina, faz o toque por elevação. Palácios de peito bonito. Atenção, vem dominando a bola no campo de ataque. Olha o Matheus Sabiá. Já começa essa bola trabalhando pelo meio.
Mazinho domina, prende a bola, entrega a bola mais na frente agora com o Felipe. Vem trocando passes. Vai fazer o levantamento na grande área no segundo pau. Tira e já parou, hein? Cada bola levantada na área do CSA, um Deus nos acuda aí, Felipe. É, a postura do CSA, que tem dois zagueiros altos, né? Tanto o Almir Luan quanto o Eduardo Biasio são dois zagueiros altos e que estão tomando um sufoco danado pro Palácio, que é menor do que eles, né? Já teve cabeçada do Felipe também, que é um jogador de estatura de mediana para baixa. É uma defesa que tem deixado a desejar e inclusive tomou gol, o segundo gol da equipe do Burici foi em jogada aérea e a defesa do CSA bateu cabeça. Tá certo, a galera perguntando aqui, é IPTV ou ITTV? IT, I de índio, T de tatu. Valoura. Marlon. Biasio domina pelo lado esquerdo. Avança suas linhas a equipe do CSA em busca do quarto gol. Sai da marcação, chega o Alex. Marlon, abertura feita, enfiada de bola pelo lado esquerdo, cruzamento, mas não vale mais nada. Subiu a bandeira. Moreno. Fala aí, Paulo. É, eu ouvi nos bastidores que o CRB, o Clube de Regatas Brasil, estava interessado no Sabiá, né? No Matheus Sabiá. E aí eu quero que o Felipe, tá no finzinho, mas dá para dar uma pincelada rápido. O Muricy, se for campeão, ainda tem a seletiva. Depois não joga mais nada na temporada. Tem muitos jogadores desse aí que encaixariam no CSA? Essa é a pergunta do torcedor aqui no meu WhatsApp. Eu acho que sim, né? Kelly. Tem acho. Vários atletas que poderiam também representar o Azulão na Série C do Campeonato Brasileiro. Você concorda? Concordo e assino embaixo. E cito alguns jogadores. Eu acho que o Felipe, o volante, seria um jogador interessante para esse time do CSA. O próprio Matheus Sabiá. O Lima, que vai tocar na bola agora, né? O Rodrigo Mucuri também pode ser um cara bom para reserva, mas o Lima e o Matheus Sabiá, eu acho que esses dois jogadores, eles têm sim muita qualidade. E o Felipe, né, também tem qualidade. O Felipe, na minha opinião, tem qualidade até para ser titular nesse time do CSA. Muito bem. Respondido. Aí. Atenção, diretoria do Azulão. Já vem para o jogo o Jean Anderson. Chegamos aos 50 minutos desse segundo tempo. Tudo igual. E aí não esperou nem chegar aos 51, hein? Quando o árbitro apita o fim da partida aqui no Repelé. Um placar que deixa os torcedores do CSA. Tem alguns aplausos aí ainda, hein? Mas será que é aplauso de ironia aí, hein, Felipe? Porque tem reclamação também, né? É, tem muita reclamação, né? É um mix de muitos sentimentos, né? Mas, naturalmente, um time que está vencendo por 3-1 e cede o empate da forma que foi, jogando em casa, né? Acredito que... Abriu 3-1, né? Abriu 3-1, né? E aí... deixa um resultado desse escapar para jogar a próxima partida fora com o time mais entrosado, né? O time do Muricy, lembrando, para mim é mais entrosado, tem um treinador que conhece melhor a sua equipe, né? É lógico que a vitória como acaba escapando das mãos de uma forma muito melancólica, e aí o torcedor do CSA mais uma vez tem razão de ficar na bronca. Aplaudido aqui o Sabiá, aproveitando, já vou furando você aqui, viu, para você perceber aqui. Ô, Sabiá, chega um pouquinho mais pra cá, cara. Tu é pequenininho aí pra tu pegar aqui, ó, a imagem. E já recebe aqui esse troféu. A gente tava te elogiando porque todas as vezes que a gente viu você jogar, você mudou o jogo de alguma forma. Eu até falei que aquele jogo da semifinal você não conseguiu mudar porque você tomou logo uma pancada do Simon e parece que aquilo ali te fez mal no início do jogo, da tua entrada. Mas hoje não tem como negar. E um golaço desse. Parabéns, craque. Cartão Azul Benefício. Mais um, eu acho, né? Já te entreguei outro. Se eu não estiver enganado, não sei se foi eu, mas eu já vi você recebendo e me fala da importância justamente desse resultado que vai definir aí o finalista na terça-feira lá na casa de vocês, no José Gomes da Costa. Boa noite. É, primeiramente, boa noite, né? Fof TV. É uma honra estar aqui jogando Alagoano, mas foi muito importante, né? Esse resultado aqui fora de casa contra o CSA.
que é uma equipe muito grande, né? E a gente respeitou bastante eles aqui, mas viemos para mostrar nosso futebol também, com muita humildade, pezinho no chão. E agradecer a Deus, né? Deus tem sido misericordioso o tempo todo comigo. Naquele lance lá do Saimo lá, até foi pedir desculpa lá para mim, é coisa que acontece. A gente se conhece aqui na profissão, a gente não tá para tirar o outro. Mas agradecer a Deus, independente de qualquer coisa, né? E eu demorei até um tempo aqui, que quando ele bateu, fiquei sentindo muita dor. Ainda joguei com muita dor no jogo contra o Sport. No primeiro jogo ainda tava sentindo muita dor, mas agradecer a Deus aí pela vitória, nosso grupo aí que estamos fechados aí, graças a Deus deu certo. Um resultado muito legal, porque vocês saíram perdendo. Eu tava até falando aqui, teria que fazer 3 gols para passar para a final, aí depois fez um gol com o Palácios, precisava de 2, e com esse empate tá tudo igual, tudo vai ser decidido na terça-feira. É isso mesmo, a gente veio para cá para tentar levar um resultado. Se não fosse a vitória, a gente ia tentar garantir o empate, graças a Deus o empate, para a gente decidir em casa. Foi muito importante esse ponto aí, a gente buscou até o final, e é isso. Deixa eu só te perguntar uma coisa, que eu tenho certeza que tu vai fugir, mas eu vou fazer a pergunta, porque o repórter está aqui. Já houve sondagem aí de alguns clubes, principalmente do Clube de Regatas Brasil. Tem alguma coisa que a gente possa adiantar aí no teu futuro, no futebol alagoano? Até agora não chegou nada para mim, né? A gente está trabalhando para mostrar nosso melhor, né? Para chegar num clube grande aí. E se Deus quiser, quando aparecer, eu tenho certeza que eu vou estar pronto. Garoto, em pouca idade, sai de casa muito cedo atrás do sonho de ser jogador. Mas eu tenho certeza que o pessoal lá no Pará, tá todo mundo te vendo, tua família, né, os teus familiares, teus primos, teus irmãos, se tiver, manda um abraço especial, levanta esse troféu aí, porque hoje você foi o craque cartão. As benefícios, parabéns, Sabiá. Obrigado, mandar um beijo para minha mãe, esse troféu é para ela. Ela está em que cidade? Lá em Paragominas. Ah, em Paragominas. Até porque aquela pergunta, lembra que eu fiz aquela pergunta lá em Curitiba? Você quer ser chamado de quem? Aí você, de Matheus Sabiá. Tira o Paragominas. Mas devia botar o Paragominas, que é a cidade. Mas manda um beijo para a mamãe. Um beijo para minha mãe, é da minha cidade também. Um abraço para a galera de Paragominas que está me acompanhando. Para o meu irmão William, meus irmãos que estão lá, o Giovanni, Ana Lúcia e o Arthur. E mandar um abraço para o meu sogro também, que ele sempre me acompanha. Joia? Ah, tem que puxar o saco do sogrão. Levanta teu troféu. Fala um abraço mais. Hoje você pode tudo. Um abraço para meus empresários também da Nordeste Agenciamento. Tamo junto. Tá bom, levanta mais uma vez esse troféu aqui para a câmera. Vai ter a foto ali. É, rapaz, troféu é bonito. Vai aumentando a prateleira aí, porque se ficar aqui para o ano, meu amigo, tem muito mais troféu. Troféu, cartão azul benefício, tá aqui, rapaz, o craque do jogo, o Matheus Paragominas, mas pode chamar de Matheus Sabiá, que ele atende o craque, encerrando os trabalhos aqui no gramado. Ninguém é de ninguém, finalíssimo, a gente vai saber na terça-feira quem irá para a grande final, o Muricy ou o Azulão, hein, Moreno? É, meu amigo, a resposta, a pergunta eu faço aqui para o nosso querido Felipe Lima. Um segundo tempo bastante movimentado, onde o CSA abriu 3-1, onde estava os torcedores crendo que seria uma vantagem mais extensa, mas aí veio... Moreno. Fala aí, Paulo. Desculpa te interromper, mas só para terminar aqui, porque acredito que o torcedor do CSA deve estar perguntando, não veio ninguém do CSA falar? É a gente que chamou, pediu ao Oscar de Mello para chamar o Juninho, ele não queria falar o valor, eu chamei logo o mais experiente, né? Porque aí numa hora dessa que o experiente sabe o que falar. Foi chamar outros e não quiseram, então a gente por isso que esticou um pouquinho aqui com o craque, brincou com ele e tudo, e ainda mandou ele mandar beijinho pra mamãe lá no Pará, tá lá certo. Em Paragominas. Tá certo? Bem. Era só esse adendo. Até a próxima, viu, Moreno? Beleza, valeu, grande Paulo Lira, mais uma vez satisfação trabalhar ao seu lado. Os jogadores que do CSA que saíram, que entraram pro vestiário com muito xingamento dos torcedores, que não aprovaram em nada a atuação do CSA, principalmente nesse segundo tempo, né, Felipe? O segundo tempo do CSA, tirando dois lances, na verdade, do Juninho Valora acionando o Lucas Marques, fora isso, o CSA não jogou, né? Foi um futebol bastante que deveu demais. No primeiro tempo, como a gente já tinha falado no intervalo, não foi um primor técnico, mas era um CSA muito mais ajustado taticamente. Uma marcação muito bem encaixada, anulando os principais pontos de escape da equipe do Muricy, como foi o próprio Lima e o Dinda, né? E aí, no segundo tempo, o técnico Alisson Dantas consegue ler o jogo de forma ao seu favor. E aí, lógico, você
conta com a má atuação da defesa do CSA do ponto de vista de jogo aéreo, que o CSA conseguiu entregar, né, muito pouco nesse segundo tempo, quando teve mais bola alçada. E, na minha opinião, esse gol, apesar que a gente está vendo agora, apesar da finalização e de toda a qualidade que tem o Matheus Sabiá, mas a defesa do CSA, tanto o Fernando Castro quanto o Eduardo, falham e entregam o gol, entregam esse placar na mão do Muricy. Duas falhas que custaram caro, porque você sair daqui com 3-1 e jogar lá em Muricy é uma história. Outra coisa é você ir no 0-0. Tá 0-0 o jogo, né? O CSA vai precisar vencer o jogo, né, jogando fora de casa contra o Muricy, que é uma equipe muito ajustada e quando joga em casa diante do seu torcedor tende a dar muito trabalho, tende a tomar as ações do jogo. Então é muito difícil fazer um prognóstico para a próxima rodada, né, para o jogo da volta. Mas de certa forma vai ter muita emoção. E é legal que você chegue nesse jogo com nada definido. O torcedor vai ter que ir para o estádio para acompanhar isso, vai ter que ficar em casa assistindo pela FAF TV, roendo as unhas, porque nada está decidido. Duas grandes equipes com duas grandes camisas, mas de fato o Muricy sai do jogo com moral lá no alto. E a equipe do CSA, ao contrário, com a moral lá embaixo. Eu acho que o time do CSA deixa escapar um resultado muito importante que poderia dar essa condição de brigar por empate e tá muito mais tranquilo no jogo da volta. Não conseguiu, foi incompetente, o time do Muricy foi competente por outro lado e leva agora o jogo muito mais ao seu favor, Robson. A mexida, a gente tinha até comentado, tinha até falado com você a saída do Lucas Marques, que ele estava bem na partida, né? Eu até perguntei, será que é por cansaço? Porque após essa saída teve o erro do Eduardo, né? Do próprio Eduardo, né? E aí é um erro muito mais individual, né, do que de sistema. Não dá para culpar o treinador por conta desse terceiro gol, né? E aí o Eduardo, que é um jogador extremamente experiente, passou por grandes clubes do futebol brasileiro, mas não entregou hoje. Em outros jogos ele entregou. Hoje ele foi muito mal e, no caso, ele entrega o resultado negativamente, né? Entregou uma bola muito fácil a bola estava oferecida para o Matheus Sabiá, que aproveitou e fez um golaço. Os torcedores do Azulão saíram chateados das arquibancadas hoje aqui no Repelé. E o Cristian de Souza, o que pode fazer para essa segunda partida fora de casa, jogando com o apoio da torcida do Muricy, colocando toda essa pressão? Teve 20 dias aí para treinar a equipe? Teve menos, Teve menos. O CSA estava 20 dias sem dias, jogar. Né? E aí, o que fazer? Mudar alguma coisa ou permanecer do jeito que está, Felipe? Olha, ele teve algumas mudanças positivas, né? Aquilo que a gente combinou, conversou no primeiro tempo. Ele fez uma saída de 3 jogadores na defesa, afundando o Marlon, liberando os laterais. Isso é um trabalho importante, é difícil, precisa você tomar um tempo de treinamento, não dá para. É muito difícil você cobrar o Cristian de Souza por conta de um resultado ruim na estreia dele. Agora, ele está lá. A responsabilidade, se é justo ou não colocar sobre os ombros dele, mas a verdade é que vai ser colocada nos ombros dele, porque ele é o treinador do CSA e assumiu o ônus e o bônus de ser o treinador do CSA. Se ele passa, ele vai ser ovacionado. Se ele fica, né, se ele é eliminado, será certamente criticado pelos torcedores azulinos. A mudança precisa ser muito mais de postura de alguns jogadores. Eu acho que o CSA pode ser um pouco mais dinâmico. O que seria isso? Ter um meio campo mais rápido. E aí, essa rapidez não dá para o treinador dizer, olha, seja mais rápido. Precisa ter essa sensibilidade dos jogadores, do Gustavo Xuxa, seja do Marquinhos, que estiver em campo, do Marcinho, do Alisson Farias. Esses jogadores precisam ser um pouco mais dinâmicos, um pouco mais de aproximação, para que o CSA, com a bola no pé, tendo qualidade, possa encontrar os espaços também para fazer gol no seu adversário, seja o Muricy, seja qual for a equipe. Muito bem! Fim de papo aqui no Repelé. 3 para a equipe do CSA, 3 para a equipe do Muricy. Segundo jogo será na próxima terça-feira,
lá no José Gomes da Costa. Muito mais emoção você vai acompanhar aqui na FAF TV. O jogo que você acompanhou aqui na FAF TV, esse primeiro jogo de muita emoção, de 6 gols, né? Nesse primeiro jogo aqui das semifinais. E o primeiro finalista, vamos conhecer amanhã, né? Isso. Amanhã, né? E ficou no 0x0 lá, né? No 0x0, isso. 0x0 de fato. Empate. Né? E aí amanhã Penedense Coruripe vai... E não tem favorito também. Não tem favorito, né? Aliás, eu acho que o Penedense é um pouco melhor, mas não dá pra arriscar um favorito. Tá certo. E no próximo jogo, CSA? Esse menos ainda. Fica mais difícil. Os torcedores que ficaram na bronca saíram xingando aí os jogadores. E é isso, gente. Suas considerações finais pra gente encerrar nossa transmissão hoje aqui no Rei Pelé, Felipe. É um CSA que precisa colocar muito mais a cabeça no lugar, se espelhar muito mais no adversário de hoje, que com 3x1 conseguiu não ajustar. Não tá nada ganho, né? Não estava nada ganho para o CSA e não estava nada perdido para o time do Murici, que conseguiu fazer um belo resultado. Uma boa noite para você, Robson. Muito bem. Mais uma vez, um prazer enorme trabalhar ao seu lado. A gente agradece também aos internautas que estiveram conosco, compartilhando, né, comentando aqui no nosso chat, dando aquele joinha bacana, participando, enfim, da nossa transmissão. A gente agradece demais de coração. Então, ó, amanhã, encontro marcado, tem jogo que você vai acompanhar aqui na FAF TV e, claro, o segundo jogo dessa semifinal entre CSA e Murici na próxima terça-feira. Trabalhamos no oferecimento de Prefeitura de Maceió, que entrou em campo para apoiar Copa Alagoas 2024. E, claro, né, quem sai ganhando somos todos nós, amantes do futebol. Cartão Azo. É benefícios de montão. Acesse o site azobenefícios.com.br e descubra o que é ser completão com o melhor cartão de vantagens do Brasil. E olha só, gente, se você ainda não tem ITTV, se liga. A Copa Alagoas está na ITTV, sendo transmitida para 23 estados do Brasil. Para assinar a ITTV, procure seu provedor de internet ou acesse www.ittv.com.br. Escolha seu plano e comece a assistir a Copa Alagoas e muito mais. São mais de 100 canais e filmes, séries on demand para você assistir quando e onde quiser. E também a Copa, o Campeonato Sergipano e a Copa do Nordeste e muito mais, galera. E a gente vai ficando por aqui. Agradecemos demais a sua audiência, a sua paciência. A gente se encontra, hein, turma? Vem com a gente, vem com a FAF TV na Copa Alagoas. Forte abraço. Beijo do Moreno. A gente se encontra. Valeu, turma! Foi dada a largada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova.
Prazo é mais vantagem, como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão.